Senhoras e senhores, boa tarde. Previamente, ao início da 34 segunda sessão ordinária do CNJ, teremos os atos solenes de apresentação do note assina e de divulgação do material informativo de preparação para o casamento civil. Compondo o expositivo de honra, o excelentíssimo senhor presidente do Supremo Tribunal Federal e do Conselho Nacional de Justiça, ministro Luiz Fux, e suas excelências, as senhoras e os senhores. Ministra de Estado da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, Cristiane Brito. Corregedora Nacional de Justiça, Ministra Maria Teresa de Assis Moura. Conselheiras e conselheiros do CNJ, Ministro Vieira de Melo Filho, Mauro Martins, Salize Tene, Jane Granzotto, Richard Paikin, Márcio Luiz Freitas, Giovanni Olson, Sidney Pessoa Madruga, Marcos Vinícius Rodrigues, Marcelo Terto e Silva. Mário Goulart Maia e Luiz Fernando Bandeira de Melo, Subprocurador-Geral da República, Alcides Martins, Secretário-Geral do Conselho Nacional de Justiça, Walter Schwenkner, Conselheiro do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, Daniel Blume, e a Presidente do Colégio Notarial do Brasil, Gisele Oliveira de Barros. O Conselho Nacional de Justiça agradece a presença das autoridades já nominadas e a participação de suas excelências, as senhoras e os senhores. Dr. Marcos Lívio Gomes, secretário especial de Programas, Pesquisas e Gestão Estratégica do CNJ. Dr. Rodrigo Capes, juiz auxiliar da presidência do CNJ e coordenador do Grupo de Trabalho com a finalidade de promover ações para melhorar a preparação para o casamento civil. Dr. Ney Alcântara, vice-presidente de Prerrogativas de Associações dos Magistrados Brasileiros. Dr. Luiz Antônio Colucci. Presidente da Associação Nacional dos Magistrados da Justiça do Trabalho, doutora Angela Gandra, Secretária Nacional da Família, doutor Rogério Portugal Barcelar, presidente da Confederação Nacional de Notários e Registradores, doutora Fernanda de Almeida Abu de Castro, diretora executiva da Associação dos Notários e Registradores do Brasil, neste ato, representa a NOREG Brasil, doutor Gustavo Renato Fiscarelli, presidente da Associação Nacional dos Registradores de Pessoas Naturais. Doutor Rodrigo da Cunha Pereira, presidente do Instituto Brasileiro de Direito da Família, integrante do grupo de trabalho com a, com a finalidade de promover ações para melhor preparação para o casamento civil, magistradas, magistrados, servidores e servidores, e das senhoras e dos senhores que acompanham a transmissão desta solenidade pelo canal do CNJ no YouTube. Neste momento, para fazer o lançamento da ferramenta noite Assina. Tem a palavra o ministro Luiz Fux. Muito boa tarde a todas, muito boa tarde a todos. É, já fizemos um evento antes da abertura dos trabalhos do Conselho Nacional de Justiça, temos esse evento e depois o outro. Por essa razão, eu queria saudar todos os meus conselheiros, depois falaremos individualmente, é, na pessoa da nossa conselheira e corregedora nacional de justiça, a ministra Maria. Tereza de Assis Moura. Queria saudar a ministra Cristiane Brito, do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, e saudar aqui da nossa mesa é, o nosso doutor Alcides Martins, do procurador-geral da República, doutora Gisele de Oliveira Baus, presidente do Colégio Notarial, doutor Daniel Blume, do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, e o doutor Walter secretário-geral do Conselho Nacional de Justiça. Eu tenho, nesse momento em que lanço essa apresentação do Enote Assina, eu tenho sempre reafirmado a visão da justiça digital que eu compartilho e que constitui um dos gestos centrais e estratégicos da gestão que temos empreendido desde 2020, à frente do Supremo Tribunal Federal e também à frente do Conselho Nacional de Justiça. Nós temos trabalhado com muito afinco para a implantação de um Judiciário 4.0, em que os, os serviços da justiça são sempre prestados online de modo cada vez mais eficiente, célere e transparente, em alinhamento com as necessidades da sociedade contemporânea. O trabalho dedicado pelas nossas equipes e a colaboração de diversos atores temos possibilitado concretizar uma verdadeira evolução digital voltada ao aperfeiçoamento do sistema de justiça, tendo sempre por diretriz a melhor prestação de serviços à cidadania brasileira. A inovação é uma das nossas diretrizes mestras, a partir da qual estamos avançando nos mais diversos aspectos da administração e da gestão judicial com programas de iniciativas como o juízo 100% digital, balcão virtual, o PDPJ, a plataforma digital do Poder Judiciário e outras iniciativas como essa agora e que estamos fazendo uma solenidade com pessoas presencialmente aqui comparecendo e os nossos colaboradores e colegas também, no nosso plenário, na videoconferência. Não é possível nós pensarmos hoje aperfeiçoamento sem a atuação da atividade notarial e registral, que é uma parceira do Poder Judiciário Nacional, com a capilaridade que tem, com a celeridade do trabalho, e, evidentemente, sobre a orientação e fiscalização das corredorias locais e da corredoria Nacional. É apenas para que os senhores tenham uma ideia, é, a atividade notarial hoje ela tem três vezes mais postos do que os 5 mil municípios do país. Os registros civis hoje são ofícios de cidadania. Então, as pessoas não precisam se deslocar para a Polícia Federal para obter um passaporte, ou para o Detran, daqui do centro, como as pessoas que moram à luz, porque os registros civis se tornaram. Ofícios de cidadania e o mais importante também é que dentro de várias e várias instituições, pela sua capilaridade, pela sua eficiente atividade notarial goza de um prestígio junto à sociedade que supera todas as outras instituições públicas, inclusive a justiça. Hoje o Conselho Nacional de Justiça lança o Inote Assina, uma importante ferramenta digital e será disponibilizada na plataforma e-notariado. O Enote assina um novo modo de reconhecimento de assinatura eletrônica, fruto dos esforços dos notários brasileiros, representados pelo Colégio Notarial Brasil-Conselho Federal, aqui também representado, como já destaquei, pela doutora Gisele Oliveira de Barros, presidente do Colégio Notarial. Sobretudo no momento exatamente dessa crise pandêmica que atingiu o mundo inteiro, a modernização de serviços notariais, conquistando definitivamente o ambiente digital, veio exatamente para satisfazer as necessidades dos usuários de toda a sociedade. Essa conquista, ela obedece aos critérios basilares da nossa Constituição, vai vale dizer a economicidade, a eficiência, a fé pública e também a segurança jurídica e segurança eletrônica. A segurança jurídica, pelo entendimento do papel constitucional da delegação de poderes, na medida em que a outorga de delegação pelo Poder Judiciário aos oficiais das serventias extrajudiciais é uma conquista importante do nosso ordenamento, que tão bem se traduz na expressão fé pública. Eu lembraria também aos senhores que a atividade notarial hoje, ela representa um grande passo no avanço à desjudicialização. Vários procedimentos hoje podem se passar nos próprios cartórios, não só inventário, partilha, separações, divórcios, mas até uso campeão e conciliações que também são realizados exatamente porque os titulares têm fé pública e preparo para essas atividades. E a segurança eletrônica, ela se revela na medida em que o novo módulo, ele pressupõe o uso certificado digital e a adoção de um novo processo de trabalho em que o fluxo informacional é processado em ambiente seguro e protegido pela plataforma e notariado. Então, é, eu expresso o meu reconhecimento do valor do trabalho do Colégio Notarial do Brasil, o Conselho Federal, que se materializa na ferramenta do INOTE-Assina, ao tempo que também parabeniza a Corregedoria Nacional da Justiça, na pessoa de Sua Excelência, a ministra Maria Tereza Assis Moura, pela atuação sempre responsável e de excelência na supervisão dos serviços cartorários. Muito obrigado pela atenção com que me dispensaram. Para uso da palavra a ministra Maria Tereza de Assis Moura. Senhor presidente, boa tarde. Agradeço as palavras carinhosas. Senhores conselheiros, magistrados, pessoas que nos ouvem aqui na plataforma, doutora Gisele. As atividades concernentes aos serviços extrajudiciais ocupam um papel relevante dentre os eixos de atuação da Corregedoria Nacional de Justiça. Notadamente ao ensejo do período de emergência epidemiológica pela qual atravessamos, foi necessário que as serventias se reinventassem, de tal modo a assegurar a continuidade da prestação dos serviços notariais e de registro. Conquanto tenha sido uma etapa permeada por dificuldades de várias ordens, a experiência contribuiu para que o foro extrajudicial lograsse consolidar uma trajetória no sentido da modernização das serventias, a culminar com a prestação de melhores serviços aos cidadãos. Nessa perspectiva de evolução, a gama de atos executados pelos notários e registradores em ambiente exclusivamente digital tende a se ampliar continuamente contribuindo para a desjudicialização e para um melhor ambiente de negócios no país. Hoje comemoramos mais um passo nessa importante trajetória com a implantação do novo módulo de reconhecimento de assinatura eletrônica, o Enote Assina, que se encontra ba que encontra base normativa no provimento 100 de 2020, ao dispor, dentre outros temas, sobre a prática de atos notariais eletrônicos no no âmbito da plataforma Enotariado. O Enote Assina constitui funcionalidade que atrela os conceitos de segurança jurídica e segurança digital, que tão bem se complementam na implantação dessa nova ferramenta. Do ponto de vista técnico, a inovação diz respeito também no fluxo informacional em que o documento tramita e é assinado no próprio ambiente virtual, seguro e protegido. O novo módulo conta ainda com estrita observância das tabelas de emolumentos em vigor em cada qual das unidades federativas. Nunca é demais lembrar que a disponibilização da referida ferramenta significa também o transcurso de mais um passo na direção da sustentabilidade financeira dos tabelionatos de notas, de notas que superam 8.500 unidades instaladas e em funcionamento em todo o território nacional. É portanto com grande satisfação que participo dessa cerimônia de lançamento, expressando os votos da corregedoria no sentido de que o Enote Assina seja mais uma ferramenta a viabilizar a busca da excelência da prestação dos serviços notariais a todos os cidadãos. Muito obrigado, presidente, pela oportunidade desta fala. Uma boa tarde. Tem a palavra a doutora Gisele Oliveira de Barros. Boa tarde, excelentíssimo ministro Luiz Fux, presidente do Supremo Tribunal Federal e do Conselho Nacional de Justiça, em nome de quem saúdo todos os membros do Poder Judiciário Brasileiro. Excelentíssima ministra Maria Teresa de Assis Moura, Corregedora Nacional de Justiça, em nome de quem saúdo os excelentíssimos senhores e senhoras que compõem o Conselho Nacional de Justiça. Demais membros da mesa e digníssimos colegas, notários e notárias do Brasil. Coube a mim, como presidente do Conselho Federal do Colégio Notarial do Brasil, ter a honra de representar os tabeliões de notas de todo o país neste momento histórico para a nossa atividade e para os usuários dos nossos serviços. Anunciar a migração completa e definitiva da atividade para o meio digital. A partir de hoje. 100% dos atos notariais poderão ser realizados de forma eletrônica no Brasil. Lançamos, oficialmente hoje, aqui neste plenário, o Serviço de Reconhecimento de Assinatura Eletrônica em Documento Digital, o Enote Assina último dos atos praticados por tabeliões de notas a ser prestado de forma digital em nosso país. O serviço de reconhecimento de assinatura eletrônica permitirá ao cidadão encaminhar digitalmente um documento para o cartório pela plataforma enoteassina.com.br, assiná-lo eletronicamente e ter a sua assinatura eletrônica reconhecida pelo tabelião de notas, todo o processo de forma digital e online. Na prática, Trata-se de uma facilidade enorme para os usuários, que ganham em comodidade e agilidade. Ao mesmo tempo, em que a sociedade e o mercado seguem tendo a certeza e a confiança de que aqueles documentos digitais foram assinados e reconhecidos por um notário, garantindo a segurança jurídica desta assinatura e a eficácia das relações pessoais e patrimoniais dos cidadãos. Este lançamento Completa a transformação, iniciada em 2020, com a publicação do provimento número 100 deste Conselho Nacional de Justiça, que, há pouco mais de dois anos, permitiu a prática de atos notariais eletrônicos pela plataforma única e nacional do e-notariado: escrituras públicas de compra e venda, doações, partilhas, inventários, uniões estáveis, divórcios, procurações, apostilamentos, testamentos e autenticações de documentos. Já totalizam mais de 500 mil atos notariais praticados de modo eletrônico no Brasil. Encerro essa minha breve manifestação agradecendo ao Conselho Nacional de Justiça, especialmente à Corregidoria Nacional, e reforçando o papel do notariado, agora digital, em nossa sociedade. Um profissional do direito, selecionado em rigoroso concurso público, fiscalizado pelo Poder Judiciário e responsável por atuar de forma imparcial, garantindo o equilíbrio entre as partes na formalização e concretização dos negócios jurídicos, prevenindo litígios e contribuindo com a dejudicialização de procedimentos no nosso país. Por fim. Convido a todos para assistirem ao vídeo do lançamento do Enote Assina, o reconhecimento de assinatura eletrônica no Brasil. Muito obrigada. Prosseguimento para falar sobre a divulgação de material informativo de preparação para o casamento civil. Tem a palavra o ministro Luiz Fux. Senhoras e senhores aqui presentes, no ano passado, nós lançamos uma campanha sobre o nome em URIS Casar é Legal. E aí, eu tive até a oportunidade de contar aqui um pouco da história da minha vida de juiz, da medida em que, quando nós iniciamos a carreira, nós acumulamos as atividades de juiz civil e somos designados também para o regime civil. Porque, assim como o eleitoral se aproveita de integrantes de outros tribunais, o regime civil também trabalha com os juízes do. Da, dos juízes cíveis. E mais tarde, passado algumas, passadas algumas palavras mais rituais, que eu aqui vou mencionar, eu vou relembrar fatos, assim, um fato pitoresco nessa atividade de juiz do Exílio Civil, onde nós realizávamos casamentos em série 50 casamentos ao mesmo tempo. E o Conselho Nacional de Justiça, o Ministério da Mulher. Aqui representada pela nossa ministra, da mulher, aqui presente, e a Associação Nacional dos Notários e Estadores, nós celebramos um acordo de cooperação técnica para realizar ações de proteção dos direitos individuais e sociais relacionados à família, constituídas pelo casamento. A cooperação ela tem por objetivo maior cumprir os ditames da Convenção Interamericana para prevenir, punir e erradicar a violência contra a mulher. A Convenção de Belém do Pará, a qual concita os Estados partes a modificar os padrões sociais e culturais de conduta de homens e mulheres a fim de combater preconceitos e costumes e todas as outras práticas baseadas na premissa... Da inferioridade ou superioridade qualquer dos gêneros. Nesse contexto, o Conselho Nacional de Justiça instituiu a obrigatoriedade de disponibilização aos nubentes de material informativo para melhor preparação para o casamento civil, o que deve ser realizado no momento da habilitação de casamento no âmbito do registro civil das pessoas naturais. A distribuição de uma cartilha anotando ali direitos, deveres e, digamos assim, princípios básicos para se consolidar uma família que possa ser levada ao cabo durante longos anos com a criação de seus filhos e de seus netos. Esse material ele consiste em manuais, cartilhas, guias, cartazes, a serem afixados às unidades do registro civil e vídeos Todos eles acessíveis por meio eletrônico ou por intermédio de link a ser fornecido pelos registradores. Em face da laicidade do Estado e do pluralismo político em que se assenta a República Federativa do Brasil, uma importante premissa orientou a, a Constituição do material informativo, qual seja é, que o casamento não necessariamente se revista de caráter Religioso ou ideológico, que as pessoas se unam através do sentimento. E aqui eu me recordo que tive uma experiência muito interessante quando, numa pesquisa que nós realizamos num programa especial do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, nós verificamos que 50% das famílias eram famílias espontâneas. ninguém tia, Por aquele lá não havia passado um juiz um padre, mas aquela família tinha um filho havia amor e era efetivamente uma família, daí a razão pela qual a Constituição Federal resolveu legitimar e conduzir essas uniões estáveis ao status de casamento. Então, nessa data, nós temos a honra de divulgar pela primeira vez o referido material informativo de preparação para o casamento civil que, como dito, é fruto de uma harmoniosa conjugação de esforços da presidência do CNJ, do Ministério da Mulher e da Família, aqui representado, da Secretaria Nacional da Família, da Confederação Nacional dos Notários, aqui representada também pelo doutor Rogério Bacelar, do, da CNR e da Associação Nacional dos Registradores de Pessoas Naturais, ARPEM Brasil. Não poderia deixar de destacar também que nesta empreitada contamos com a inestimável colaboração do relevante ator nesse processo, o Instituto Brasileiro de Direito de Família, o BDFAM, aqui também no nosso vídeo, o presidente, Dr. Rodrigo da Cunha Pereira, que analisou todo o material elaborado e também aqueceu com o seu conteúdo, com importantes sugestões. E, por que não dizer, até de aperfeiçoamentos? A família, pela nossa Constituição, é considerada a base da sociedade por determinação do constituinte originário e merece uma especial proteção do Estado. É, eu costumo dizer que, diante de momentos de sofrimento, até porque não existe vida sem sofrimento, e acredito que Deus permita o padecimento, porque, por contraste somos dar valor aos momentos felizes da vida dois fs são importantes: família e fé. A fé é, é, é multidisciplinar e o casamento é a união por amor. então aqui o casamento consideramos modo solene de constituição da família ele é provido de uma relevância jurídica e de uma significação social, que as formas que o regulamento são de ordem pública, havendo manifesto interesse da sociedade e dos próprios nubentes na estabilidade na permanência das relações matrimoniais. Por outro lado, essa cartilha procura, seguindo o Código Civil, é esclarecer que, hoje, no pós-constitucionalismo, o casamento é uma comunhão de uma. Vida plena com base em igualdade de direitos e deveres entre os cônjuges, que sempre foi uma cultura um pouco sufragada por uma visão tortuosa do machismo estrutural. Atento a esses impactos sociais, econômicos e psicológicos da desestruturação familiar, o Estado deve fomentar políticas públicas que enaltecem a relevância do diálogo e da comunicação entre os cônjuges. Para o bem-estar familiar e o fortalecimento do matrimônio, de modo a se evitar o divórcio irrefletido, máximo considerando-se que o exercício adequado do poder familiar é uma condição determinante para o saldo e o regular desenvolvimento das crianças e dos adolescentes. O Estado deve possibilitar aos pretendentes ao casamento a antevisão dos seus direitos e deveres. E a previsão das consequências jurídicas das suas condutas, bem como prestar as informações necessárias à compreensão do casamento com todos os seus consectários, inclusive com os seus deveres inerentes à prole oriunda do matrimônio. É preciso também esclarecer os pretendentes ao matrimônio sobre esse fenômeno da violência doméstica, que infelizmente aumentou muitíssimo. Nesse período da pandemia, em razão do lockdown, daquela convivência compulsória que não fez bem a ninguém. É, nós ressaltamos aqui no CNJ, sempre temos a oportunidade, que o casamento é uma manifestação consciente, bem formada, dessa faculdade, de maneira que o único mistério a reinar nessa seara é, deve estar relacionado aos sentimentos de afeto. De amor que vinculam os nubentes, e não as consequências jurídicas de suas opções. Conciliar informações jurídicas, antropológicas e sociológicas, tão densas e complexas, com uma linguagem acessível ao grande público, era efetivamente uma tarefa hercúlea, daí a nossa preocupação na elaboração é, desses manuais. E todos os atores já referidos desempenharam na, com absoluta maestria, apresentando um material informativo esclarecedor, plural, fluido, denso e, ao mesmo tempo, facilmente compreensível. Por essa razão, eu registro os meus mais efusivos parabéns a todas e a todos que contribuíram para a construção desse importante material. E eu aqui, certa feita, quando nós elaboramos o primeiro documento, eu é, exemplifiquei com uma experiência muito importante em que nós fazíamos casamentos em série, mais de 50 casamentos ao mesmo tempo. Então, nós tínhamos as fichas dos nubentes, mas, evidentemente, que a falibilidade humana é tradicional. Então, trocaram ali as fichas dos nubentes eu certa feita me deparei com a perplexidade que eu perguntei se era da livre e espontânea vontade um dos cônjuges receber a outra como com sua legítima, nubente, sua legítima no para depois proclamar as palavras da lei. Quando então exibiu uma negação. Mas o senhor não quer casar com a senhora fulano? então não. Mas por quê? Porque não é ela minha esposa. Então houve uma confusão ali na pistas. Então esse material didático vai servir inclusive para isso. E aqui nós temos que transmitir noções para os jovens e para aquelas pessoas amadurecidas. Para os jovens nós também dissemos. namorar é bom, mas casar é bem legal. Então aqui, aqui eu pergunto se isso é um uma reprise do, do anterior, ou efetivamente nós vamos ter? Tem um vídeo. Tem, então vamos Tem dar um a palavra primeiro à ministra. ministra. Fará uso da palavra a ministra Cristiane Brito. Boa tarde a todos. Eu vejo que nós temos um intérprete de Libras, então, em respeito às pessoas com baixo ou sem nenhuma visão, eu vou pedir licença para fazer a minha audiodescrição. Eu sou Cristiane Brito e este é meu sinal em Libras. Meus cabelos são castanhos, com algumas luzes, um pouco abaixo do, dos ombros. É, eu sou branca, estou usando um brinco dourado, um blazer branco com botões dourados e uma blusa preta por baixo. Estou com a saia preta e sapatos pretos. É, esse, esse ato inicial de escrever é muito importante para nós do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. Cumprimento primeiramente ao nosso presidente do Conselho Nacional de Justiça, eh, ministro Luiz Fux. Eu peço licença para cumprimentar as demais autoridades na pessoa da ministra Maria Tereza de Assis Moura, da conselheira de CNJ, Salize Sanchotene, da conselheira Jane Granzotto e da doutora Gisele Oliveira de Barros, presidente do Colégio Notarial do Brasil. Prezados, é uma honra lançar esse curso. Justamente aqui no plenário do Conselho Nacional de Justiça, especialmente quando tratamos de uma pauta tão importante como a família, ou melhor dizendo, com a família, que muitas vezes ainda está no começo ou em formação. Quem aqui já teve essa experiência sabe que o matrimônio, o casamento, é sim complexo. São duas pessoas, muitas vezes ali se conhecendo, aprendendo a lidar com as diferenças, e é preciso sim. Paciência, parceria, compreensão e resiliência. Tomar a decisão de ter alguém ao seu lado pelo resto da vida é algo muito sério, e nada melhor do que fazer isso com uma melhor preparação. E é por isso que nós estamos aqui. Já foi dito que, segundo a Constituição Federal, a família é a base da sociedade e merece especial proteção do Estado. A forma solene de constituição de uma família é o casamento. Que tem por finalidade estabelecer uma comunhão plena de vida com base na igualdade de direitos e deveres dos cônjuges. Apesar de ter como ponto de partida a decisão livre de duas pessoas, as consequências deste ato não se limitam à vida daqueles que se casam. A formação e a manutenção de casamentos saudáveis geram benefícios tanto para as pessoas quanto para a sociedade. Por isso é importante levar ao conhecimento daqueles que pretendem se casar informações que possam auxiliá-los na realização deste relevante projeto de vida. O curso à distância Casar é Legal Preparação para o Casamento Civil, com carga horária de 10 horas, portanto, visa informar e levar conhecimento às pessoas que desejam se casar, a fim de auxiliá-las na realização desse projeto de vida tão importante. Eu quero parabenizar todos os envolvidos, agradecer a parceria do CNJ, do IBDFAM, de todos que trabalharam é, nesse curso, em especial da Secretaria Nacional da Família, aqui presente com toda a equipe. Vamos continuar protegendo e promovendo a família. Eu faço minhas palavras do ministro Luiz Fux, eu sou casada há 24 anos, e também faço minhas suas palavras. Morar é bom, mas casar é bem legal. Muito obrigada. Neste momento, convidamos a todos a assistirem o vídeo institucional produzido sobre o tema. Quem ama sabe que o casamento é um verdadeiro ato de amor. Hoje em dia, se casar em um cartório de registro civil é rápido e prático. O ato de se casar traz consigo obrigações e responsabilidades aos noivos. Os benefícios do casamento civil vão muito além do que se possa imaginar. Além disso, você já parou para pensar que é mais fácil prosperar ao lado de um parceiro ou de uma parceira do que sozinho? Foi pensando em informar melhor a população sobre o casamento civil que diversas autoridades assinaram um termo de cooperação técnica. A iniciativa visa desenvolver ações conjuntas e materiais informativos aos noivos para melhor compreensão da importância do matrimônio e de seus efeitos. Afinal, para eternizar um momento de amor, basta que sejam apresentados alguns documentos no cartório de registro civil. Vale lembrar que as questões patrimoniais decorrentes do casamento são regidas pelos regimes de bens, os quais podem ser escolhidos previamente à celebração do casamento civil. Os cartórios também estão prontos para receber todas as formas de amor. Registro civil de pessoas naturais: Quem ama, casa, quem se importa, cuida. Com a devida autorização, declaramos encerrada estas solenidades. Em instantes, daremos início à sessão ordinária do CNJ. A todas e a todos, vamos dar início à 351 sessão ordinária do Conselho Nacional de Justiça, com a aprovação da ata de 24 de maio de 2022, que já foi distribuída e não há nenhuma objeção. Então, vamos firmá-la para dar início aos demais atos da sessão. Então, eu queria saudar primeiramente nossa coordenadora Nacional da Justiça, a ministra Maria Tereza Moura, e suas excelências, as conselheiras e os conselheiros. Ministro Vieira de Melo Filho, desembargador Mauro Martins, desembargadora Salise Sancho Tênis, desembargadora Jane Granzotto, é, conselheiro Richard Paikin, conselheiro Márcio Luiz Freitas, conselheiro Giovanni Olson, conselheiro Cine Pessoa Madruga. Conselheiro Marcos Vinícius Rodrigues, conselheiro Marcelo Teto e Silva, conselheiro Mário Maia, conselheiro Luiz Fernando Bandeira de Melo. Com seus conselheiros, queria me excusar de dar impossibilidade de hoje usufruir da nossa companhia no almoço, mas eu libero todos para que paguem dois almoços para mim nas próximas reuniões. Saudar o Dr. Alcides Martins, procurador-geral. Dr. Walter Schwenk e doutor Daniel Blume, que aqui está presente também pela Ordem dos Advogados do Brasil. Vamos iniciar por submeter ao plenário a indicação do conselheiro Marcelo Terto para integrar a Comissão Permanente de Solução Adequada de Conflitos. Não havendo nenhuma divergência, eu considero aprovada a indicação. Chamo agora para, aprovar, para submeter a aprovação. Ato normativo 345 da relatora a conselheira Jane Granzotto. É, Côpto do prazo de nomeação do conselheiro, vacância e o provimento do cargo. Vossa Excelência tem a palavra. Presidente, muito obrigada. Saudando a todos os meus companheiros, conselheiros desse. Conselho Nacional de Justiça. A questão é simples, senhor presidente. Seria uma alteração, uma inclusão, na verdade, do parágrafo 5º artigo 11 do nosso Regimento Interno, do Conselho Nacional de Justiça, para que, nas hipóteses em que a nomeação do conselheiro ocorrer quando o cargo ainda estiver provido, o prazo de 30 dias previsto no parágrafo 1 desse mesmo artigo 11 apenas comece a fluir a partir do primeiro dia em que a posse se tornar juridicamente viável por força da vacância. Ocorreram algumas situações em que o órgão que indica o conselheiro fez a indicação anteriormente ao término do conselheiro anterior, o que é de todo razoável e assim também orienta o Conselho Nacional de Justiça. A sabatina foi feita pelo Senado anteriormente à vacância do cargo e consequentemente a nomeação pelo senhor presidente da República também ocorreu antes da vacância do cargo, de modo que se tornou impossível a posse após a nomeação pelo presidente da República no prazo de 30 dias estabelecidos pelo nosso uh, regimento interno. Então a propositura é apenas para adequar o nosso regimento às situações que ocorram dessa forma, com a nomeação é, ainda quando a cadeira estiver ocupada. Ótimo. Algum, ó, todos estão de acordo? De acordo também, é uma peculiaridade interessante, porque muitos governos esperam até a última hora, outros se antecipam. Como tem 30 dias para tomar posse, ainda há o prazo de mandato do conselheiro anterior. Então, aprovado o ato normativo 3451. Da relatoria da Conselheira Jane Granzotto. Agora, Ato Normativo 3367, da relatoria da Sua Excelência Conselheira Salisa Chotene. Então, aqui também é uma proposta de cautela dos tribunais, proibição do abuso de e demandar, comprometimentos, projetos de infraestrutura, programas de parceria e de investimentos. A senhora tem a palavra. Obrigada, senhor presidente. Também cumprimento as senhoras conselheiras e conselheiros, senhoras e senhores. Aqui, ministro, encaminhamos uma proposta de ato normativo recomendando aos tribunais a adoção de cautelas para evitar abuso de direito uh, no direito de demandar por que possa comprometer projetos considerados relevantes para a infraestrutura e que estão qualificados no programa de parcerias de investimento. É, nós já, na sessão uh, anterior, aprovamos uh, o protocolo. E agora o protocolo faz parte do anexo dessa recomendação. Nós pretendemos, com a recomendação aqui, criar um referencial normativo dentro das atribuições do CNJ para propor essa recomendação destinada a todos os tribunais e conselhos eh, que estão sujeitos ao nosso controle, para adoção de cautelas a fim de evitar esse abuso. E a, a, o ato aqui traz considerações sobre o que seria o abuso. É, há um, há uma, uma questão aqui que se trata também, como com um pedido de tutela de urgência, que pode. Anteceder a esses grandes eventos de renovação de contratos de grande monta de interesse para a infraestrutura do país. E aqui a recomendação prevê que as magistradas e magistrados, nessas hipóteses, antes de decidir sobre essas demandas, ouçam com, com previamente os órgãos da administração pública que são responsáveis pelo projeto, é uma das cautelas. E também a recomendação para que as, as equipes desses juízes eh, consultem o protocolo setorial que nós aprovamos na sentada anterior e que está, como eu disse, eh, fazendo parte do anexo dessa reforma. Recomendação. Em síntese, é isso. O, o ato é bastante singelo, mas ele também é fruto do GT que Vossa Excelência preside, e com é mais um produto que nós uh, extraímos de lá, dessa dessa conversa, desse diálogo que se deu entre todos os órgãos envolvidos uh, para melhorar uh, esse estado de coisas que envolvem a, a renovação dos contratos grandes ou das do lançamento de novas de novos leilões envolvendo infraestrutura. Tem também o teor desse voto e da própria e do próprio ato normativo que está em anexo. Há alguma divergência? Não havendo divergência, eu considero aprovado o ato normativo 33. Minha sede da relatoria da conselheira é, Salide Sancho Agora Agora chama julgamento da Relatoria do Conselheiro Márcio Luiz Freitas, Procedimento de Controle Administrativo 1989. Haverá sustentação oral pela, pela requerente, presidente da OAB Seccional Goiás, doutor Rafael Lara, que está presente, doutor Rafael Lara, está presente, e pelo terceiro interessado do Ministério Público do Estado de Goiás, pelo subprocurador-geral do Marcelo André Azevedo que também está presente. Então, eu pediria pediria, V. Excelência, Conselheiro Márcio Luiz, que fizesse o um encaminhamento como de regra e depois, então, vamos ouvir as sustentações orais e vamos deliberar. V. Exª, tem a palavra. Presidente, senhores e senhoras conselheiros, trata-se de um procedimento de controle administrativo que foi proposto pela Ordem dos Advogados do Brasil, Seção de Goiás, contra o Tribunal de Justiça do Estado de Goiás. A discussão aqui diz respeito basicamente à destinação de uma das vagas do quinto, que se abriu com a criação de novas vagas no âmbito do, T do Tribunal de Justiça do Estado de Goiás. É, eu concedi a eliminar inicialmente, tão somente em razão da necessidade de se acautelar o resultado útil do processo na medida em que esse ato de nomeação é um ato complexo e que uma vez ultimado o CNJ não mais poderia atuar dado que ele teria participação do governador do estado então o processo chegou a tramitar posteriormente a isso houve as informações do Tribunal de Justiça informações da OAB participação do Ministério Público de modo que o processo atualmente já está pronto e maduro para ser julgado no seu mérito por isso em razão da economia processual eu eu estou apresentando já o processo aqui, não mais para ratificação da liminar, então, e sim para julgamento de mérito. E no mérito, conforme voto que já foi disponibilizado, eu estou mantendo o entendimento dessa cor desse colegiado, no sentido de que é preciso se garantir a sucessividade e a alternância na distribuição das vagas ímpares, de modo que, uma vez tendo a última vaga sido é, direcionada à OAB. Agora deveria ir efetivamente ao Ministério Público. Senhor Presidente? Pois não. voto convergente que não sei se devo apresentar agora, mas eu queria lê-lo um parte dele. Não, ele ou após a. É, é após, após após. É Muito só uma apresentação. Pois não. daquelas preliminares para poder facilitar a sustentação oral. Então, eu posso a palavra pelo tempo regimental. De dez minutos ao doutor Rafael Lara Martins. Excelentíssimo senhor presidente desse egrégio Conselho Nacional de Justiça, ministro Luiz Fux, uma honra estar aqui perante o CNJ, em nome de quem cumprimento todos os demais conselheiros desta casa. Gostaria também de cumprimentar o excelentíssimo senhor conselheiro relator, nosso doutor Márcio Luiz Freitas. Muito obrigado pela gentileza de todas as vezes que foi necessário ter atenção a esse tema com todos que apresentarem com o cuidado do voto. E gostaria de pedir vênia e licença para cumprimentar o conselheiro federal Daniel Blume em nome de toda a advocacia e os colegas advogados que aqui estão, cumprimentando também o doutor Marcelo Andréu, ilustre representante do Ministério Público de Goiás, um amigo, uma uma instituição irmã da Ordem dos Advogados do Brasil. E falo da instituição irmã do Ministério Público de Goiás, com a Ordem dos Advogados do Brasil, assim como o Tribunal de Justiça de Goiás, porque sempre que estamos ao, no CNJ, aparentemente se imagina que há um embate. E nós não temos necessariamente um embate aqui, nós temos um diálogo de ideias e de teses que gostaria de trazer para esse conselho nessa tarde, porque a questão não parece tão simples quanto apresentada. A questão não parece é, tão simplória quanto a aplicação da regra de alternância já tradicionalmente sedimentada e que conhecemos aqui no Conselho Nacional de Justiça. E, para isso, é importante que eu faça um pequeno introito para vossas excelências. Em todas as manifestações, tanto o Tribunal de Justiça quanto o Ministério Público, ressaltam que foi justamente num processo em que se discutia a nona vaga de quinto constitucional no Tribunal de Justiça de Goiás, em que tivemos um leading case de, de compartilhamento final de uma decisão que definiu o princípio da alternância de vagas, aqui no Conselho Nacional de Justiça. E depois disso, a advocacia, que naquele momento recebeu, em uma vaga que havia sido destinada ao Ministério Público, Naquele momento, tinha a ciência absoluta que, pelo princípio da alternância, quando um dia viesse a existir a 11ª vaga do 5 Constitucional do Tribunal de Justiça, ela certamente seria destinada ao Ministério Público. Então, eu começo minha sustentação oral, Excelências, deixando claro que nós não ignoramos isso, que nós não ignoramos a jurisprudência do CNJ, inclusive do, superior, do, Supremo, Tribunal de, do Supremo Tribunal Federal, mas que trago um viés... E uma ótica ainda não enfrentada por esse luz Conselho Nacional de Justiça, que difere o que nós temos nos julgamentos anteriores, no evidente distinguish de teses e não overruling, quero deixar claro, não estamos negando, não estamos afastando, não estamos ignorando a tese da alternância. O que aconteceu, excelências, é que, diferente do que, inclusive, poder se ia esperar, numa eventual criação de mais vagas, ampliação do Tribunal de Justiça, em que se deria destinada a décima vaga do quinto ao Ministério Público, e a décima primeira vaga do quinto também ao Ministério Público, por meio de um ato legislativo, e, consequentemente, pois isso, um ato normativo do próprio Tribunal de Justiça, criou-se dez vagas simultâneas de desembargadores do Tribunal de Justiça, em que, nessas dez vagas criadas, as duas vagas do quinto constitucional foram destinadas à mesma instituição que é o Ministério Público de Goiás, sob o argumento de que uma vez que a nona vaga havia sido da OAB, a décima primeira necessariamente seria do Ministério Público. Pois bem, senhores, é, não se trata aqui de aplicação da alternância, trata-se aqui da proteção, presidente da proteção, da intenção da norma, do espírito legislativo constituinte originário, da paridade do quinto constitucional entre as instituições, entre valorosas instituições que temos tanto no Ministério Público quanto na Ordem dos Advogados do Brasil. E essa paridade há de ser garantida na origem de sua criação, quando no mesmo ato normativo se extrapola e se cria duas Vagas destinadas ao quinto. Sou absolutamente estranho quando você pensa em duas vagas criadas no mesmo ato, sendo destinadas à mesma instituição. O que trazemos aqui é essa tese de paridade na origem, em que se congela a alternância, não se afasta a alternância, em decorrência da criação de duas vagas, elas precisam ser destinadas necessariamente. As duas instituições, ao Ministério Público e à Ordem dos Advogados do Brasil, e depois continua-se a regra de alternância para, numa eventual criação de novas vagas, o Ministério Público, essa nobre instituição, ter o mesmo número de é, desembargadores ou até ficar superior à Ordem dos Advogados do Brasil. É importante destacar que não se trata aqui da alternância que temos, por exemplo, no STJ enquanto agora mesmo estamos vivendo um momento no STJ em que, a depender da data de aposentadoria de um membro que vem da destinação do quinto constitucional, nós poderemos ter essa vaga aplicada à advocacia ou não. Nos tribunais de justiça, nós temos uma aplicação de quinto, de alternância, e agora trazemos esse conceito da paridade na origem. E curioso é, inclusive em que não se trata, como inclusive sugerido nas petições, nos petitórios, nas manifestações, de um eventual e um potencial oportunismo da ordem. Não se trata. Não se trata sequer de uma menção e de uma cadeira pensando na Ordem dos Advogados do Brasil, na sessão de Goiás. Trata-se aqui de uma defesa absoluta e desinteressada do Instituto Constitucional do Quinto em sua paridade na criação das vagas. Tanto é... Tanto é que já existe um projeto de lei, já existe um projeto de lei em tramitação na Assembleia Legislativa do Estado de Goiás, em que tudo aponta para a criação de novas vagas naquele tribunal, e daqui a pouco, em poucos meses, tanto o Ministério Público quanto o Quinto Constitucional da Advocacia estarão em números idênticos de vagas. Num raciocínio egoístico, que se ainda melhor seria perder hoje aqui esta vaga. Porque, ao criar depois outra alternância, a advocacia receberia a primeira vaga, que não se tem ideia de quando criar. Mas não é isso que estamos aqui. Não estamos falando no interesse objetivo de uma vaga. Estamos falando aqui da defesa da advocacia, da defesa do princípio absoluto de paridade e de oxigenação do Quinto Constitucional em todos os tribunais desse país, em todas as cortes desse país, com quanto temos um triênio vindouro com diversas criações de novos tribunais e a Ordem dos Advogados do Brasil traz para esse Conselho Nacional de Justiça a reflexão do conceito da paridade do quinto e não da aplicação simples da alternância. Muito obrigado a Vossa Excelência, Ministro Presidente, demais ministros, agradeço a atenção desse egrégio Conselho Nacional de Justiça. Muito obrigado, doutor Rafael Lara. Passo agora a palavra ao terceiro interessado do Ministério Público do Estado de Goiás, o subprocurador de Justiça, Marcelo André de Azevedo. Olá, boa tarde. Excelentíssimo senhor presidente desta igreja, igreja Corte, do Conselho Nacional de Justiça, ministro Luiz Fux, excelentíssimo senhor relator, conselheiro Márcio Luiz Freitas, excelentíssimo senhor presidente da Ordem dos Advogados do Brasil de Goiás, doutor Rafael Lara. E cumprimento a todos os demais aqui presentes, inclusive os conselheiros, na pessoa da conselheira, que já tive oportunidade de conviver, né, a São Chateine, e eu agradeço aqui a possibilidade de poder trazer a tese do Ministério Público neste momento para essa corte. Como o doutor Rafael Lara já adiantou, e o nosso relator também, nós temos ali em Goiás hoje uma situação: nove vagas foram São concretamente destinadas ao quinto Constitucional. Cinco para OAB e quatro para o Ministério Público. Então, qual a situação de Goiás? Superioridade numérica da OAB. E com a criação de duas novas vagas, surgiu essa discussão. Óbvio que a décima vaga haveria paridade, e a décima primeira, então, haveria uma situação de vaga ímpar novamente. E o que ocorre? Na oportunidade do julgamento da vaga 9, também nós tivemos essa discussão, disputa de vaga, e o próprio Conselho Nacional de Justiça julgou na oportunidade que deveria seguir o critério da alternância, sucessividade e evitar a perpetuação da predominância, como já vem aqui nossos precedentes dessa corte e do Conselho Nacional desta corte e do Supremo Tribunal Federal. O interessante é que agora a OAB busca uma nova tese dissonante do que vem sendo julgado. E aqui, uma tese, uma tese distinta que ela própria sustentou. No último caso, citado aqui pelo doutor Rafael. Por quê? A, a, foi sustentado na oportunidade que, como o MP, uma das teses, que como o MP estava em situação de superioridade anterior, então que agora deveria ser dada a alternatividade. Tudo bem será a OAB ficou com a vaga. E agora o doutor a, a OAB vem com essa tese de paridade na origem. Mas se nós formos atrás, se nós aprofundarmos em todos os julgados desta corte, desse Conselho Nacional de Justiça, nós vamos ver que podemos extrair do princípio constitucional da paridade pelo menos quatro regras, que elas se complementam. O que, é que eu fiz? Eu fiz um estudo de todos os precedentes. E aqui eu posso citar resumir quatro regras, e até elas parecem que se repetem. A primeira regra é a regra da alternância imediata, ou seja, da inversão imediata da superioridade numérica. Imediata. Isso quer dizer que garantia do equilíbrio na destinação das vagas e também ela garante, uh, Garante não, essa superioridade ela deve ser momentânea e no menor tempo possível. Regra 2. A regra da alternância da superioridade numérica no momento da vacância. Não é o caso aqui de vacância, sim de criação de novas vagas. Mas a maior parte, inclusive dos precedentes desse, do, desse Conselho, se, se trata de vacância. E ali fica também bem claro: havendo a vacância, deve haver a alternância. Inclusive, havendo a vacância, em qualquer das vagas do Quinto Constitucional. Não vagas cativas. Regra 3. Regra da alternância da superioridade numérica no momento da criação de novas vagas. É o nosso caso. Então, havendo uma extensão do tribunal, criação de novas vagas, deve também haver a alternância da superioridade numérica. E, por fim, uma quarta regra, a regra da inexistência de vagas cativas, né, para se evitar também uma perpetuação de superioridade numérica. Então, eu trago aqui, inclusive, um precedente interessante do Tribunal de Justiça de Santa Catarina, numa lei de 2012, e em 2013 começou a, o procedimento, e lá foi decidido que a, uma vaga nova seria do Ministério Público, para haver alternância. Então, o Ministério Público, com a criação de uma vaga, vaga nova, ele passou a ter a superioridade, veja bem, em abstrato, o membro do MP não chegou a tomar posse como desembargador, mas ele assumiu ali a superioridade do mérito MP. Por coincidência, houve a vacância de uma vaga do quinto, de um membro de, da origem do Ministério Público. Então houve, houve a disputa se aquela vaga da vacância seria do Ministério Público ou não. E o que foi decidido na oportunidade, como o MP, com a, com, a, com a vigência da lei estipulado ali que ele devia haver alternância, ele assumiu a superioridade, aquela vaga que aquela vaga surgido por vacância, ela foi destinada ao AB. Repare que a superioridade do MP não foi no caso concreto. Foi em abstrato. Mas, mesmo assim, prevaleceu a, a alternância. Então, o que a gente pode extrair, resumir? É que todos os precedentes, todos sem exceção, esse é o pano de fundo, independente da sutileza de um caso ou de outro, todos trazem ali uma regra mãe, vamos dizer assim, que é a primeira: alternância e. Imediata da superioridade numérica, seja por vacância, seja por criação de novas vagas, justamente para ter o equilíbrio e evitar essa perpetuação. Então, eu creio que, apesar da muito bem sustentada tese do doutor Rafael, ela não encontra amparo nos nossos precedentes e ela acaba trazendo insegurança jurídica, porque acaba atrasando a composição do tribunal e eu espero que esse NJ continue trilhando o caminho dos seus precedentes. Como o próprio ministro Luiz Fux, ele sempre, inclusive, nos brinda quando fala sobre os precedentes, segurança jurídica, ministro. Parece que eu tive a oportunidade de assistir semana passada em Goiânia, na última sessão que eu estive aqui, e a segurança jurídica deve nortear é, esta, esta, este caso, porque os precedentes estão consolidados. Muito obrigado, era o que eu tinha a expor. O conselheiro Márcio Freitas, com a palavra, e depois o conselheiro Madruga gostaria de aduzir. Senhor presidente. Bom, ah, ah, só, só, só uma... Sem cortar a sua, o seu início, só para... Eu tenho aqui uma anotação de que o conselheiro Márcio Vinícius vai pedir vista. Aí eu não sei se valeria ao... Conselheiro Vicente de Madruga, depois da vista... É, depois da vista usada a palavra. Está com a palavra o conselho Márcio Freitas. Bom, senhor presidente, é, o, o, o caso acho que já ficou muito claro para todos os conselheiros e conselheiras. E acho que a, o que de fato é importante aqui, no âmbito desse conselho, é que nós fixemos uma regra que consigamos extrair, tanto do 94 da Constituição, quanto do 100, parágrafo 2 da Lomã, qual é a interpretação adequada para a distribuição dessas vagas de quinto? Porque isso foi julgado no caso de Goiás, está sendo novamente julgado no caso do TJ de Goiás. Uh, nós temos um outro processo que vai ser chamado logo depois, me parece, que é o caso do TRF-5. E é uma coisa que se repete e pode se repetir tendencialmente em todos os tribunais. Então, acho que o que é importante é que esse conselho fixe qual é a interpretação adequada e correta a se dar a partir dessas normas legais. E aí eu chamo a atenção aqui para o fato de que uh, alternância e sucessividade não é propriamente uma tese que foi adotada por esse Conselho. É tão somente a aplicação daquilo que está expresso na Lomã. É, a, o parágrafo segundo do artigo 100 da Lomã diz expressamente nos tribunais em que for ímpar o número de vagas destinadas ao quinto constitucional... Uma delas será alternada e sucessivamente preenchida por advogados e por membro do Ministério Público, de tal forma que também sucessiva e alternadamente, os representantes de uma dessas classes superem os da outras em uma em uma unidade. Porque a rigor, a regra do 94 é de uma divisão paritária do quinto. Então, eu tendo um número paritário, metade vai para o OAB e metade vai para o Ministério Público. Naquelas situações excepcionais, que infelizmente não são tão excepcionais assim, onde houver uma disparidade, onde houver um número ímpar de vaga, e aqui esse número ímpar pode ser decorrente tanto da criação de uma nova vaga, quanto pode ser decorrente da aposentadoria ou vacância por qualquer razão, é preciso que haja alternância e sucessividade para garantir a preponderância. De forma alternada, para que não se perpetue determinada classe em detrimento de outra. A manutenção do equilíbrio pressupõe que a cada vez que surja essa disparidade, se privilegie, entre aspas, uma das categorias, fazendo sempre alternância e de modo sucessivo. Quem foi privilegiado agora não vai ser na próxima vez. No caso de Goiás, há ainda uma especificidade maior. Que especificamente o TJ de Goiás, em 2018, teve essa, exatamente essa mesma situação, e naquela época havia um desequilíbrio a favor do Ministério Público. Havia uma vaga a mais do Ministério Público. A lei criou mais duas vagas do, do quinto, e na ocasião, o tribunal, adotando critérios de preponderância histórica, etc., entendeu que uma vaga deveria ir para a OAB. Claro, a vaga que ia tornar par, né? E a outra vaga deveria ir para o Ministério Público, mais ou menos o que sustenta a OAB agora aqui. Essa situação foi trazida ao CNJ, que decidiu que não, que era preciso se adotar o critério de sucessividade e alternância. Eu vou citar aqui muito rapidamente o voto do relator, que foi o conselheiro André Godinho. Ele diz que Considerando que a última vaga ímpar criada no tribunal, a vaga número 7, beneficiou o Ministério Público, fato em controvérsia nos presentes autos, a vaga atual de número 9 deverá ser preenchida pela advocacia, como expressamente determina a norma acima, o 100 parágrafo 2 da Alomã. A regra de alternância e sucessividade estampada no texto legal, por certo, objetiva a evitar a perpetuação da disparidade entre as duas instituições restando claro que a superioridade numérica que ora beneficiará a advocacia, ora o parquê, deverá ser alternada e sucessiva. É, eu chamo a atenção também daquele mesmo julgamento, eu peço licença aqui, muito brevemente, já estou terminando, para citar aqui o voto do, do então presidente ministro Toffoli, que disse que desse conjunto normativo é que surge clara e expressamente a noção de que, a míngua de paridade pela existência do número ímpar de vagas entre membros do Ministério Público e da OAB para as cadeiras reservadas ao quinto constitucional, todos os normativos que cuidaram do tema elegeram literalmente a preponderância na unidade ímpar de representantes de cada classe, com alternância e sucessividade, como regra a ser adotada. Isso significa, em outras palavras, que em cada composição ímpar do quinto constitucional, Preponderá a classe não contemplada na vaga imediatamente anterior. Representando essa lógica, tem-se que se a primeira vaga, por ser ímpar, foi da classe X, a terceira vaga, por ser ímpar, já que a segunda apenas restabelece a paridade, que deve ser a regra, deverá ser da classe Y, e assim sucessivamente. A quinta da classe C, X, a sétima da classe Y, nona da classe X, décima primeira da classe Y. Então, Há, há, há três anos atrás, esse Conselho decidiu que aquelas, as duas vagas que foram criadas deveriam ir para a OAB, porque a primeira apenas repunha a paridade e a segunda para manter a sucessividade. Então, agora estamos diante da mesma situação, em que as duas vagas, a primeira vai repor a paridade e a segunda deve ir ao Ministério Público para que se inverta a superioridade ocasional. Então, senhor presidente, com base nisso, eu estou votando no mérito, estou revogando a liminar e votando. Pela, pelo não provimento do, do, do pedido. Pois não. E aí o conselheiro Marcos Vinícius pede vista. Aguardam os demais? Então, é, após o voto do conselheiro Márcio Luiz Freitas, que concluía pela improcedência do pedido, pediu vista o, ministro, o conselheiro Marcos Vinícius e aguardam os demais. no mesmo sentido como V. Excelência já tinha anunciado também da sua relatoria mas sem sustentação oral o procedimento controle administrativo 2853 que também é de Vossa Excelência TRF da quinta região é, o, o caso é absolutamente assim nos fundamentos é idêntico foram criadas novas vagas no âmbito do Tribunal Regional Federal da Quinta Região aumentando as vagas do quinto constitucional, e a discussão é rigorosamente a mesma. É, eu concedi eliminar, tão somente para resguardar a eficácia útil, tendo em vista que o julgamento do processo ainda não terminou, me parece que deve ser mantida a, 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 a eliminar. Nada obstante, o meu entendimento no mérito já ter sido encaminhado em sentido diverso. Mas, então... É, como esse processo não teve tempo de ter ainda o processamento concluído e as partes não foram intimadas para um julgamento de mérito, o que poderia ser de anulidade, eu voto tão somente pela ratificação da liminar, senhor presidente. Então, procedimento de controle administrativo 2853, após o voto do conselheiro Márcio Luiz Freitas, que votava apenas pela manutenção da liminar a míngua de instrução do feito, pediu vista o conselheiro Márcio Vinícius. Agora, com sustentação oral da relatoria da ministra e conselheira Maria Tereza Sismora, o pedido de providências 10349. Requerido Luz Caso Honoros de a é Interessante a associação de juízos para a democracia. Sustentação oral pelo requerido advogado Maurício Vieira de Castro. Está presente? Maurício Vieira de Castro. Doutor Maurício. Não está presente. Pela terceira interessada, Associação de Juízes para a Democracia, a advogada Amanda de Moraes Stefano. Está presente? Nem no vídeo, nem na... Então, concedo a palavra à conselheira Maria Tereza Sismora para concluir. Bom, é... Aqui já faz bastante tempo que o, o voto foi liberado. É, Trata-se aqui de um pedido de providências que. Ah, então. Aqui encaminhamento. Tá. Eu estou encaminhando para a instauração de um processo administrativo disciplinar e pelo meu voto é, com o afastamento do juiz reclamado apenas das funções da vara das execuções. Que é onde ela é magistrado, mas não afastando-o da, da, da magistratura. Apenas da Vara, tendo em vista a situação da Vara. Por isso que foi esse o meu voto. Está bem. Presidente, eu tenho uma parcial divergência, gostaria de. Ir. É, mas a advogada entrou. Ah, tá bom. Então, vamos ouvir a doutora Amanda de Moraes-Stefan, que é Falará pela Associação Juízes para a Democracia, disporá do tempo regimental de 10 minutos. Excelentíssimo presidente, muito obrigada pela palavra. Cumprimento a excelentíssima ministra corregidora. É, serei breve sobre a temática, excelência, e cumprimento também os demais é, julgadores. É, excelência, é, o primeiro ponto que nós gostaríamos de ressaltar. É sobre a decadência da pretensão punitiva disciplinar é, e sobre essa, esse tópico, excelência, em é, estado por SNJ, o Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas, é, pelo seu tribunal pleno, realizou uma ampla e detida apuração uh, dos fatos ora analisados. Tá? É, apesar da existência é, de substanciosos votos é, pela não instauração do PAD, né, o arquivamento na origem é, que se deu em 17 é, de novembro de 2020, é, se deu essencialmente pela ausência da maioria absoluta. Ou seja, na origem, caros julgadores, é, o procedimento ele restou arquivado. Em 4 de dezembro de 2020, é, o presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas informou o referido arquivamento, anexando a cópia do acordo e a certidão de julgamento. Então. É, na esteira desse raciocínio, é, a primeira ponderação que ora-se faz é sobre a configuração do prazo decadencial de um ano, previsto tanto no artigo 103B é, da Constituição Federal, né, o parágrafo 4 inciso 5º, é, assim como do artigo 4º, né, inciso 8 do regimento é, deste CNJ. Então, é, inclusive, a primeira turma, é, caros julgadores, do STF, por unanimidade, é, já decidiu que a reabertura de procedimento é, arquivado pelo Tribunal de Origem é, para investigar os mesmos fatos, é, após o transcurso do prazo de um ano, violaria, sim, o artigo 103b, né, parágrafo 4, inciso 5, é, da nossa Constituição. É, caso seja ultrapassada essa preliminar, é, sustenta-se também o não cabimento da revisão disciplinar. É, pois não houve instalação do PAD pelo Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas, tá? devido à ausência de quórum de maioria absoluta na forma do artigo 93, é, inciso 10 da Constituição. É, sobre esse tópico, jogadores, a jurisprudência é, deste CNJ é clara. E aqui é, eu, eu leio aqui uma parte é, de um voto que consta da nossa manifestação. Né, que diz o seguinte: é, tendo em vista que a resolução 135 do CNJ não autorizou a instalação de pares sem quórum qualificado pela maioria absoluta, em hipótese alguma, o processo deverá ser declarado nulo desde o início por causa de um vício insanável. É, ou seja, é, tem-se como equivocado, é, com todo respeito, questionar o resultado da votação do tribunal de origem notadamente porque na ocasião houve o acolhimento é, das normas impostas pelo próprio CNJ. Então, é, nessa perspectiva, é, instaurar uma revisão disciplinar, é, com todo respeito, é, violaria a proibição de um comportamento contraditório por parte desse órgão. E, e como se não bastasse, caros julgadores, é no caso concreto não há elementos que indiquem é, uma atuação desidiosa. É, por parte do órgão corregedor local. Pelo contrário, a hipótese vertente é uma hipótese de um exame aprofundado e exaustivo dos fatos. Então, novamente, nesse caso, é, é importante é, relembrar a jurisprudência deste egrégio CNJ, o que nós fizemos também na nossa manifestação, e que peço venha aqui para brevemente ler o seguinte trecho, né? É, ausente a comprovação de desídia omissão e inércia ou irregularidade na atuação da Corregedoria Local, é, deve-se prestigiar sua competência para avaliar e corrigir eventuais ilegalidades em atos ou procedimentos dos juízos do tribunal a que está vinculada. É, então, por esses argumentos, é, espera-se que seja prestigiada e mantida a decisão da Corregedoria Geral do Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas. Além disso, brevemente. É, Pontua-se também uma violação ao contraditório e à ampla defesa, isso porque é, foram juntados aos autos do procedimento é, 14 procedimentos, tá, na íntegra desse procedimento que tramita aqui perante o CNJ, e não se tem notícia é, de que o acusado ele teria, é, teria, teria o acesso amplo a esses 14 procedimentos. E nesses 14 procedimentos também não se tem notícia é, da, do exercício tanto do contraditório né, e da ampla defesa. Então, diante disso, é, pontua-se aqui brevemente, fazendo menção é, à manifestação já juntada aos autos, é, de nulidade por violação do contraditório da ampla defesa. É, Caso superadas essas preliminares, é, pontua-se também é, a vedação de responsabilidade disciplinar objetiva. E, e por quê né o porquê deste tópico específico né é, a responsabilidade do magistrado né tanto no âmbito judicial quanto no âmbito administrativo é de natureza subjetiva personalíssima e intransferível né isso também obviamente é, se aplica aqui no âmbito da esfera administrativa e disciplinar é, e no caso concreto é, não estão presentes os motivos justificadores da aplicação de uma sanção disciplinar. Primeira, primeiro top, primeira questão em relação a isso, né? É, ao ensejo da correição realizada é, no âmbito da vara de execuções penais, é, o acusado estava afastado das suas funções por motivos de férias e licença de capacitação e, e isso previamente com, a, com a autorização prévia é, do Tribunal de Justiça do Amazonas. Então não há que se falar nem em tese, em infração disciplinar. É, além disso, é, ressalte-se aqui os motivos invocados pelo desembargador é, Flávio Pascarelli do Tribunal de Justiça de Amazonas, quando ele afastou a responsabilidade do acusado. E permito aqui, brevemente, excelentes, ler é, um trecho do seu extenuante voto. Tá? É, assim concluiu o desembargador Flávio Pascarelli. Os problemas verificados quando da inspeção feita pelo CNJ e da correção extraordinária levada a cabo pela Corregedoria Geral de Justiça do Estado do Amazonas, tem como causa problemas estruturais decorrentes da extinção de uma das varas de execução penal e da computadorização e informatização dos processos judiciais. É, esse voto, é, esse brilhante voto ele foi seguido na ocasião por sete desembargadores, né? ou seja, não foi um voto isolado, né? foi um voto seguido ali por sete julgadores que analisaram detidamente o caso. Então, há que se levar em consideração é, esses argumentos que foram na ocasião é, colacionados. É, além disso, né, como se não bastasse essas questões que já foram aqui expostas, é, as denúncias de maus-tratos a presos e torturas de presos é, é, essa questão, é, com todo respeito, é absolutamente equivocado imputar ao acusado responsabilidade pelo atual estado do sistema penitenciário brasileiro. Né? É uma temática extremamente complexa, é uma temática grave, né? é, com diversas causas pode-se falar em causas culturais, judiciárias, institucionais, orçamentárias, políticas né? e que se arrasta há décadas e vem se agravando no país inclusive a nossa Suprema Corte, ela já reconheceu, né, o estado de coisas inconstitucional, então não há como imputar ao acusado qualquer responsabilidade é, em relação a essa temática, né, não se pode atribuir uma infração disciplinar ao acusado, é, ainda mais diante de todos os esforços por ele empreendidos é, e, e que foram cuidadosamente detalhados na sua defesa técnica, é, então, a inexistência da comprovação de qualquer infração disciplinar atribuível ao acusado, ela é bastante cristalina. Né? É, diante do exposto, caros julgadores, é, entende é, essa terceira interessada que não há, é, que não há é, a possibilidade de prosseguimento tá, desse procedimento, é, diante da inexistência cabal de qualquer infração que possa ser atribuída é, ao, pelo, ao excelentíssimo magistrado. Sem mais delongas eu já encerro é, a, a sustentação oral. Faço, faço menção aos demais argumentos exposados na nossa manifestação, é, esperando pela pela improcedência, né, é, é, do prosseguimento do feito. Muito Obrigado, doutora. Amanda de Moraes Stefan, enquanto vossa senhoria falava, ingressou no recinto virtual o advogado Maurício Vieira de Castro, que requerera a primeira sustentação oral. Então, é, eu concedo a palavra ao advogado pelo tempo regimental de 10 minutos, antes de repassar a palavra para o voto da eminente conselheira ministra Maria Tereza. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssima senhora ministra, corregidora nacional de justiça, demais conselheiros, excelentíssimo subprocurador-geral da República, aqui presente, minha colega Amanda Stefan, é, que fez uma sustentação oral brilhante, sou Maurício Vieira, falo em nome da defesa do doutor Luiz Carlos Honório Valor Coelho e desde já manifesto de antemão minha profunda alegria em estar atuando na defesa desse magistrado tão admirado aqui no âmbito do Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas, sobretudo pela advocacia que milita na carreira criminal aqui no, no âmbito do Estado do Estado do Amazonas, é, e aqui na verdade goza de profunda admiração até do jurisdicionado, tendo em vista que várias associações que falam em nome do jurisdicionado da VEP que associa a população carcerária compareceram ao presente feito. É, até como de moção de, a título de moção de apoio ao magistrado aqui, requerido. Excelência, de antemão, é, a defesa gostaria de suscitar uma questão preliminar que seria é, atinente à prescrição da pretensão punitiva do presente feito. É, os autos não conta, e faço menção aqui ao evento número 4206537, as folhas 3. Que o Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas tomou conhecimento desses fatos no dia 5 de junho de 2017, data em que iniciou essa inspeção que foi instaurada pelo CNJ no nosso tribunal. Excelência, é, não ocorreu desde lá nenhuma hipótese de interrupção desse prazo, o que nos faz acreditar que seja a hipótese de aplicação do que dispõe o artigo 24 da resolução número 135 do Conselho Nacional de Justiça. É, assim, porque transcorreu, assim, ininterrupto esse prazo prescricional durante cinco anos. E tem uma vista que interou esse prazo de cinco anos no último dia 5 de junho de 2022. Esse nosso entendimento, excelência, de que a data de conhecimento do fato se daria quando ainda da instauração dessa inspeção, ela encontra respaldo em um precedente desse Conselho Nacional de Justiça, e nós fazemos menção aqui à revisão disciplinar número 253652-2016. Excelência, aqui traz entendimento consonante. Na matéria, tenente ao mérito, Excelência, é imperioso verificarmos, já expomos nossas questões em sede de nossas defesas escritas é, no, nesse, nesse procedimento. É imperioso salientar, Excelência, que todas essas. É, irregularidades que foram constatadas no âmbito da vara de execução criminal da comarca do, do, do Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas, elas decorreram de um, ato, de um ato administrativo desastroso, que foi a exclusão de uma das varas de execução penal, remanescendo para a vara de execução do Dr. Luiz Carlos Valois todo o acervo processual sem que ele fosse adicionado, tanto estrutura quanto ao material físico é, e sem qualquer condição de atender a contento todo, todos os processos, todo o acerto processual que essa vara do Excelências, não há como se atribuir ao magistrado uma atitude desidiosa, uma atitude desidiosa quando nós podemos verificar nos autos e oferecemos material probatório robusto de que na verdade o Dr. Carlos Fávaro sempre diligenciou no sentido de informar o Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas que é a vara de execução criminal se encontrava em estado de completo abandono por parte das administrações do tribunal. Isso foi reconhecido inclusive pelo desembargador Fábio Alberto Pascarelli Lopes no seu, no seu voto, que inclusive é o voto divergente que deu aso ao arquivamento desse feito quando é o julgamento no Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas. Excelência, a prova é tamanha que na verdade só se olhou para a vara de execuções criminais. Só se tomou as providências cabíveis após o ano de 2017. Após a inspeção realizada por esse Conselho, esse Conselho Nacional de Justiça, aqui no âmbito do Estado do Amazonas, de cinco funcionários que aquela vara gozava, após o ano de 2017, ela passou a contar com 34. Se o doutor Luiz Carlos Valuar respondia pelos três regimes de cumprimento de pena, após a, inspeção número, após a inspeção no ano de 2017, mais dois magistrados passaram a responder conjuntamente com o Dr. Luiz Carlos Valoá, um para cada regime de cumprimento de pena. Então, excelência, verificamos que nos autos não constam mínimos indícios de que o magistrado, aqui requerido, tenha incorrido em conduta desidiosa, não tenha atentado para as obrigações de gestão da sua vara, razão pela qual entendemos sequer haver um elemento subjetivo de sua conduta, não há que se tributar a esse magistrado qualquer conduta de, cunho infra, de, de infração ética ou disciplinar. O que nos faz acreditar, Excelência, é que estamos diante de inequívoca ausência de justa causa para a instauração desta revisão disciplinar. É a razão pela qual, Excelência, a defesa requer o um armamento de plano do presente feito. Muito obrigado. <laughs> Dr. Maurício Vieira, passa agora a palavra a sua Excelência, a conselheira Maria Teresa Sismora, para o voto. É, eu cumprimento inicialmente os ilustres advogados pelas sustentações orais. É, o meu voto é bastante longo, mas, como já faz muito tempo que eu disponibilizei, é, eu vou fazer um, um resumo. Mais... Mas aqui, desde logo, enfrentando a questão da decadência, é, ela não ocorre porque, na verdade, é, não houve a instauração do processo administrativo disciplinar, portanto não se aplica o prazo decadencial. Mas aqui e há também um outro detalhe bastante relevante é que eh, o, o ex-conselho sempre entende que uma vez eh, chamado para apresentação da defesa preliminar também se interrompe este prazo que foi o que aconteceu aqui e também é, eu trago aqui a notícia do seguinte: essa reclamação, ela foi instaurada a partir da constatação da equipe de inspeção do CNJ na vara de execuções, é, ocasião em que é, se apurou no ano de 2017 inúmeras irregularidades praticadas na vara. Eu não vou ler o relatório. O relatório é bastante extenso. Em que faz menção a inúmeras irregularidades na Vara. E, então, é, não obstante isto, é, o Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas de, deliberou pelo arquivamento. Na ocasião, estiveram presentes 21 desembargadores, dos quais 11 votaram pela instauração do PAD, acompanhando o relatório do corregedor. Sete. Aderiram à divergência inaugurada pelo desembargador Pascarelli. Depois foram averbados o impedimento de dois desembargadores, suspeição de outro e cinco desembargadores não compareceram à sessão de julgamento. Assim, embora a maioria dos integrantes do Tribunal Pleno tenha se posicionado pela abertura do PAD, a dispersão dos entendimentos levou a que não houvesse uma eh, maioria absoluta. E aqui qual é a questão? O que foi apurado pela corregedoria eh, e o juiz? E aqui eu tô, e, e faço muito claro, não estamos aqui propondo a abertura de pad porque o juiz seria o responsável pelo estado de coisas eh, incondicional ou que o, o sistema penitenciário do Amazonas, nada disso. Sabemos que o juiz é uma pessoa querida entre os jurisdicionados, não, há, não é esta a questão. A questão é que a, a, a corregedoria apurou a existência de inúmeras falhas processuais e de gestão da vara das execuções, que eu também transcrevo aqui e vou me, é, me dispensar da leitura. E agrego, como foi dito na sustentação oral da ilustre advogada, que houve 14 procedimentos instaurados em face do juiz requerido, é, a partir de cópia de processos de agravo de execução que ficaram paralisados por longos períodos na vara titularizada pelo juiz, sem o necessário encaminhamento à segunda instância, Todos estavam tramitando de forma vinculada ao processo administrativo, objeto deste procedimento, em razão do Instituto da Continência. E eu destaco ainda que os elementos de informação colhidos num outro pedido de providências de 2019, recém-apensado a estes autos, que apontam grave falha na execução da pena de um dos líderes de uma conhecida facção criminosa e aqui eu trago que segundo o parecer do dmf havia outras condenações impostas em detrimento do sentenciado perante a vara das execuções não foram levadas em consideração no momento da unificação o que ensejou a expedição de alvará soltura em favor do apenado de maneira absolutamente irregular o dmf apontou a existência de guias de recolhimento com condenações que pendiam de cumprimento perante a vara e o DMF ainda concluiu que a distribuição de novos processos de execução para cada condenação e o seu apensamento a um processo principal põe em cheque a clareza e o gerenciamento das diversas condenações, resultando em maior custo e, de fato, aqui é, risco de inconsistência na expedição de atestado, que culminou com a soltura irregular deste apenado. É, a defesa alega. A precariedade estrutural da vara das execuções. E é, em contexto que a vara apresentava um número elevado de processos em razão da fusão de duas varas, mas o que constou e foi consignado é que todas as demandas formuladas pelo juiz representado foram atendidas, mas, mesmo assim, é, o magistrado não se desincumbiu. É, de dar um mínimo pelas informações que estão aqui, um mínimo gerenciamento na vara diante de inúmeras irregularidades que foram apontadas. Então, é, só depois, né, é que é, esta situação nós inclusive estivemos lá agora lá na vara de execução. É, foi, foram constituídos os grupos de trabalho, porque alguma coisa precisava acontecer na vara diante daquela ausência absoluta de gestão dos processos. Então, óbvio, não foi uma inércia dele absoluta, mas é, o que se vislumbra é uma possível negligência funcional diante da absoluta desorganização e falta de gestão e de inúmeros casos concretos que apareceram é, em relação à conduta é, do magistrado. E é por isso que aqui é, eu concluo, que, como concluiu o DMF, que é, é necessário é, que se faça um, uma apuração mais detida, principalmente com relação a este última, é, último caso. Que chegou agora mais recente, de um pedido de providências de 2019, que eh, as inconsistências foram tamanhas que culminou na soltura irregular de presos e de este preso, neste caso, eh, atestado pelo DMF como absolutamente equivocado. Eh, esta questão de déficit de, de servidores, eh, é óbvio. Que não há um, um, um trabalho ideal em termos de servidores na Vara. Mas, como consignou a corregedoria, as demandas formuladas pelo juiz, todas elas foram atendidas. Então, é, eu digo aqui que, na minha opinião, não há como ignorar esta situação. Então, eu concluo. É, entendendo aqui pela instauração do processo administrativo disciplinar, e apenas vou fazer a justificativa do meu voto, que pode não ser acolhido pelos meus eminentes pares, é que tendo em vista a desorganização à vida na vara em decorrência da total ausência de gestão do magistrado para aqueles processos que lhe são afetos, é que eu entendo no final de meu voto que é, melhor será que ele vá para uma outra vara que não a vara de execuções criminais. Ele não seria afastado da jurisdição, mas apenas para a meu ver, seria até benéfico. É, para o magistrado e para a Vara, que é, outro magistrado viesse a assumir o seu posto. Ele é uma pessoa que está há 20 anos na Vara, é, ele conhece a matéria, é, a questão é efetivamente a atuação é de um, vamos chamar assim, descontrole ou desgoverno ou ausência total de gestão da Vara que levou. É, há uma situação que é, o tribunal civil obrigado a alterar toda a, a sistemática, a fazer grupos de trabalho e hoje a situação ele fica com um dos aspectos da vara das execuções e outros magistrados com é, outros tipos de execução. Então em resumo, senhor presidente e colegas, este é o meu voto. Eu não sei se foi ouvido, é porque tá, o microfone estava tá desligado. Então, eu vou suspender, depois nós voltamos para a continuidade desse julgamento. completa, né? Então é, pediu a palavra o conselheiro Mário Maia. Conselheiro, Vossa Excelência tem a palavra. Excelência, Excelência, a defesa gostaria de sustentar uma questão de ordem. Pois não, doutor. Excelência é uma questão fática fundamental que pode influenciar no julgamento desse caso e a defesa suscitou isso em sustentação oral, que teria sido a questão da prescrição, que teria ocorrido no último dia 5 de junho, agora, antes de ontem, excelência. E não foi abordado pela excelentíssima senhora ministra corregedora nacional. É, me e a defesa constitucional parte... Você hum. está falando sobre pressão e de decadência, né? Excelência, me permita Excelência, uma... na verdade, de defesa... a defesa... É, doutor é, ma, ma, Maurício, né? Você está falando sobre Exato, prescrição? Sim. Exato, Excelência. A defesa suscitou a tese de prescrição que teria ocorrido no último dia 5 de junho de 2022. E a minha colega, a doutora Amanda Stefan, defendeu a tese da decadência. No caso, são institutos exatamente diferentes. Só que, com as devidas vénias, a Excelentíssima Senhora Ministra abordou tão somente a tese da decadência em seu voto. Essa tese não foi citada até hoje. Segundo lugar, é, eu não tenho aqui a data do término da, instrução e da inspeção e do término do, do voto, do relatório que foi aprovado pelo plenário do CNJ, que foi, obviamente, posterior a isso. A decadência, sim, no dia 8. Sr. me permite. A assessoria aqui é muito diligente, está me informando, é, senhora corrigedora, senhor advogado, que a inspeção ocorreu entre os dias 5 de 6 de 2017 e 9 de 6 de 2017. Então, se a prescrição houver, seria no dia de hoje, se nós não conseguimos julgar esse processo. Nossa. Então, não houve prescrição ainda. Esse, ah, ah, esse processo é. O dia de hoje é o dia. É o dia. Mas nós estamos final. julgando, né? É dia 9, é sexta-feira. Sexta, quinta, né? Quinta, quinta. É, eu vi cada sessão, né, do dia de hoje. É. Então, então, vamos terminar, né? Então, é, conselheiro Mário Maia pediu a palavra. Muito obrigado, presidente. É, é um voto parcialmente divergente. Trata-se de pedido de providências, PP, no qual a Doutora Corregedora Nacional de Justiça propõe ao, ao plenário do CNJ a revisão da decisão de arquivamento do, do Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas, na reclamação disciplinar número 021097434. Para instaurar processo administrativo disciplinar, PAD, em face do juiz de direito Luiz Carlos Honório Valoas Coelho. A ilustre relatora propõe ainda o afastamento do magistrado da Vale de Execuções Penais de Manaus, Amazonas nos termos do artigo 27, parágrafo terceiro, da lei complementar 35 de 1979 e do artigo 15, 15, caput, parágrafo primeiro, a resolução CNJ 135/2011, em razão das condutas irregulares supostamente praticadas pelo juiz terem sido perpetradas enquanto à frente da Vara vale de Execuções Penais de Manaus. Juiz pelo qual o mesmo responde há quase 20 anos e cuja situação tende a agravar-se caso o magistrado nela permaneça por mais tempo. Ressalta, categoricamente, que o afastamento deverá ocorrer tão somente da Vale de Execuções Penais da capital, devendo o tribunal aproveitá-lo em outra unidade. Já que tal medida privilegia o poder geral de cautela, evita um constrangimento maior por parte do magistrado e, por fim, sob a perspectiva da administração pública e da sociedade, preserva os princípios da continuidade do serviço público e da economicidade, pois evita que o magistrado receba remuneração durante o afastamento sem a contrapartida do trabalho. Adiro à conclusão da eminente corregedora nacional de justiça, ministra Maria Tereza de Assis Moura, de instauração do PAD contra o juiz Luiz Carlos Honor de Valois Coelho. Os fatos são graves e há indícios de falta funcional praticada pelo magistrado. Todavia, o ponto sobre o qual diverge da ministra corregedora consubstancia-se exclusivamente em relação à determinação de afastamento do magistrado. Com a devida vênia aos que possam entender de modo diverso, afastar o juiz da unidade judicial pela qual responde há quase 20 anos para o desempenho das funções em outra unidade caracteriza, a meu sentir, Verdadeira inversão da presunção de inocência e antecipação de pena. Viola, outro sim, a garantia constitucional da inamovibilidade, assegurada aos magistrados pelo texto constitucional, artigo 95, 2. A inamovibilidade, salvo por motivo de interesse público, aplicação da pena de remoção ou disponibilidade, na forma do artigo 93.8. Em caso, está-se a aplicar espécie de remoção compulsória do juiz. Pena prevista no artigo 46.3 da LOMAN, antes mesmo do processado responder ao processo administrativo disciplinar, que é o instrumento adequado para o aprofundamento da apuração das supostas infringências aos deveres da magistratura. A propósito, essa é a, essa é a compreensão da nobre relatora quando afirma em seu voto que o enquadramento legal apontado é preliminar. Pois somente a partir da apuração detalhada dos fatos propostos em processo disciplinar haverá a consistência necessária para apresentar o enquadramento definitivo, o qual constará do relatório final. Até porque a exigência legal na fase instrutória do processo é quanto à imputação dos fatos e à delimitação do teor da acusação, suficientemente descritos neste voto e na minuta de portaria que o acompanha. Portais Fundamentos, e rogando uma vez mais, Vênias, a eminente relatora, voto pela instauração do PAD, em face do juiz Luiz Carlos Honório Valoas Coelho, sem o afastamento de suas funções. É como voto, presidente. O, é, conselheiro Mário Maia, porque aí temos as duas visões, e podemos escolher os votos que, que podem eventualmente aderir. Então é, pede a palavra o conselheiro o ministro Vieira de Mello. Presidente, a mim hoje cabe-me a mais difícil missão, que é dissentir da minha cultíssima e competente corregedora, mas apenas por um aspecto, um olhar diferenciado e não necessariamente por não reconhecer diversas eh, situações existentes, como relatado com muita por Sua Excelência eminente corregedora. No caso concreto, a situação do Amazonas em razão ao sistema, a, as VEPS, desde 2007, conforme relatado na defesa, tem sofrido inúmeras circunstâncias que dificultavam a gestão e o encaminhamento na, na Vara. Foi registrado já pelo. Magistrado e na sua defesa ele traz toda uma evolução durante os anos em razão da situação da, da VEP. E num determinado ano, mais especificamente, em 2007, foi publicada a resolução 51 que transformou a primeira vara de execução criminal na 11 ª vara criminal, entregando a segunda VEP todo o acervo. Processual referente à execução da, das penas. E, além disso, houve uma redução do número de servidores, ou seja, o que já não estava indo muito bem acabou se complicando mais ainda. E traz a defesa ó, toda a situação, e, e a eminente relatora, ministra Maria Teresa o faz com absoluta fidelidade, como sempre o faz, toda a relação da evolução da vara de execução penal em Manaus. Ocorre que o magistrado também instava o tribunal a que fossem apresentadas soluções para esses problemas. Olha, que começou em 2007, culminou em 2017, se engano, com aquela rebelião dramática. E o que se vê é que essa vara, ao fim e ao cabo, passou a contar com um acervo de é, presos em regime fechado, semiaberto e aberto, de 5.532, e 16 mil processos. Além disso, há uma série de circunstâncias com relação às questões das facções, o número de unidades, de estabelecimento de responsabilidade da VEP, ou seja, era, era uma, uma estrutura monumental ah, que ficou a cargo de um pequeno número de servidores, muito restrito, e um único juiz. Aí se disse que houve, é, conforme o tribunal relata, o atendimento às solicitações dos juízes. O fato é que, nesse relato, se vê que foram encaminhados para o um magistrado, quando, é, relativo ao, ao processo 2011, em que se informou que o acervo ultrapassou 7 mil processos, tornando-se inviável o cumprimento de prazos com somente dois funcionários. Foi informado pela divisão de recursos humanos que a vara contava com cinco servidores e a divisão encaminhou mais dois servidores além de seis estagiários. A outra circunstância, é revogação da resolução 51, a divisão de competência conforme o regime fechado, semiaberto e aberto, além dos funcionários, melhoria a estrutura de designação de outro magistrado com dedicação exclusiva, foi promovida. Com a LC17, por meio do qual foi estabelecido que a vara de execução penal será composta por três juízes, ou seja, ficou um juiz para o regime fechado, um juiz para o regime semi-aberto e um juiz para o regime aberto. E a vara começou a tomar o seu encaminhamento corretamente. O que eu vejo com apenas é, é, com olhos diversos, sem ignorar toda a realidade que aconteceu, é que havia uma concorrência entre o próprio tribunal e a situação da vara que não adianta você mandar servidores ou um juiz auxiliar que acumulava mais duas unidades judicionais. Então eu tenho que inserir o juiz nesse contexto reconhecendo que de fato é, houve circunstâncias muito delicadas como sua excelência relata, mas eu acho que em razão desse contexto de que agora há uma nova realidade em que as coisas fluem de uma forma adequada graças à intervenção da corregedoria, é, eu não estaria acompanhando no sentido de abrir esta eh, esse PAD, essa revisão exatamente porque a, a situação agora se estabiliza porque havia um descontrole total que envolvia não só o juiz mas o próprio tribunal no acompanhamento de uma vara tão importante como essa vara de execução eh, penal eu sei que a minha posição os meus olhos podem estar sendo um pouco mais eh, liberais mas de fato eu se não houvesse uma concorrência e uma, uma participação tão fundamental do tribunal na situação que ocorreu lá, eu também acompanharia o voto, mas eu acho que o tribunal foi um elemento muito importante em tudo o que aconteceu no, no, nessa vara de execução. Pedindo vênus sem nenhuma crítica ao tribunal. Podia ter, haver falta de servidores, impossibilidade de fazer... É nesse sentido que eu falo, não falo como um, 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 uma, uma posição crítica, mas no sentido de que havia um estado de coisas que estava bastante é, é, desgovernado. E, e nesse momento, com a chegada da Corregedoria, com o impulso da Corregedoria, com as determinações da Corregedoria e do DMF, as coisas se resolveram e hoje, com as três, com a divisão, está funcionando. Me parece que eles estão é, muito bem nessas varas e eu, eu até gostaria de ter pedido uma vista, porque haveria a possibilidade de sabermos o relatório da Corregedoria, como estava é. efetivamente, mas não temos prazo, porque hoje a gente tem que resolver. Nessa dúvida, por isso que, eu, com as minhas escusas, a minha paradigma e conselheira, a ministra Maria Tereza, eu, optaria, eu votaria pelo arquivamento. Presidente. Presidente. Eu posso só um, um detalhe do relatório da corregedoria é que quando a corregedoria chegou lá estava em vigor é, há cinco meses um, uma portaria que instituía um mutirão na vara das execuções é, e que alocou vários magistrados para ajudar na vara das execuções e durante aquela visita foi constatado que existiam 157 processos aguardando pauta para designação de audiência, porém, ele ficou três dos cinco meses. Três meses ele estava afastado, tirou é, por motivos de fevereiro, março, e depois afastado e depois férias mais 30 dias. Então, dos cinco meses, ele ficou três meses afastado e não havia sequer previsão. Para depois o retorno dele, qualquer audiência de que se fizesse presente. Então, há uma série de, de, de irregularidades da Vara, que, a meu ver, é, não se devia apenas neste olhar que a gente pode ter, até se pensarmos no dia de hoje, né? é, não é apenas um descompasso em razão de falta de servidor ou do, do tribunal. Mas, é, efetivamente, pelo menos pelo que está posto no relatório, o um magistrado não só teria tido tudo que o tribunal, ele teria pedido ao tribunal, como, por exemplo, nesse período dos cinco meses, ele estava três meses afastado e não havia nem previsão de outras audiências, que já havia 157 na fila para marcar, nenhuma audiência marcada. Então, são essas coisas que levam, pelo menos na minha concepção, Tendo em vista o relatório da, da da correção que foi feita, mais o DMF é que seria é, o caso da abertura. Mas eu compreendo perfeitamente a posição é, e gostaria de acompanhá-lo, ministro. De fato. São visões de, de mundo diferentes, que é natural no colegiado, né? É, conselheiro Mauro Martins Pereira. É, eu examinei a questão e o relatório da inspeção é, de 2017, ela apresenta realmente uma situação bastante grave, e que, é, pedindo vênia ao conselheiro Vieira de Mello, mas que vai além da questão da falta de estrutura. Quer dizer, cabe ao juiz fazer a gestão, né? e por vezes... Por vezes a gestão se torna difícil porque realmente o tribunal não disponibiliza equipamento pessoal, mas há coisas que são possíveis de serem feitas. E, e o relatório re realmente ele é, muito, ele é muito gravoso. E eu, eu destaco aqui, e isso também passou pelo DMF, a liberação de um apenado é, decorrente de um erro no momento da unificação da pena, um apenado. Um dos líderes de uma facção criminosa importante lá no, no, no estado do Amazonas. É, enfim, a situação aqui, é no meu entender, ela, ela justifica a instauração do processo administrativo disciplinar. Mas eu vou ver, pedir vênia a corregedora para me associar ao conselheiro Mário Maia no sentido do não afastamento do juiz da Vara porque penso que, na última vez que estivemos lá, e não, não tem muito tempo, acompanhei até a corregedora, visitamos as varas de execução penal, as unidades prisionais, que me parece que a situação de 2017, hoje, ela melhorou. E melhorou muito em função dos esforços enviados pelo próprio magistrado, que hoje em dia comparece à unidade prisional, segundo ele nos relatou, para despachar lá e para conceder benefícios aos presos, no próprio estabelecimento. Então, isso foi alguma coisa que me chamou a atenção e mostrou uma proatividade do magistrado. Então, eu não vejo, nesse momento, eh, razões que justificariam o afastamento dele da, da vara. Mas, com a instauração do processo, é como eu estou votando, presidente. Conselheira Salise Sanchotênia. Obrigada, senhor presidente. Eu acompanho a senhora corregedora. Eu também entendo que o magistrado tem que ser protagonista na gestão da sua unidade judicional. E se houve um auxílio do tribunal a ele, nesse momento do auxílio, ele não poderia ter se afastado do período de cinco meses e ficar três fora. É, estava sendo, estava vendo um mutirão dentro da vara, então era, era natural que ele desse a sua cota também de, de participação para aquele auxílio que estava sendo prestado. Mas também, como o conselheiro uh, Maia. Eu entendo que é, o magistrado deve permanecer na jurisdição porque está há 20 anos nessa unidade e tem um conhecimento muito especializado, que é o caso da execução penal. Então é um conhecimento que não eu, eu viria assim com, um, com bastante é, lástima ter que retirar um magistrado com esse tipo de conhecimento de uma unidade que requer exatamente alguém que vá ao presídio que faça essa interlocução. Que... Então por essas considerações eu entendo é, de acompanhar a corregedora, mas sem o afastamento dele da unidade. Bueno. É, conselheiro Richard Paikin. A conselheira Jane Presidente. Ah, é que eu, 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 eu colhi eu o voto da conselheira Salise Sanchoteni e anotei no espaço da conselheira Jane Granzotto. Então, conselheira Jane Granzotto, me perdoe com a palavra. Então, é, eu, pedindo o aqui ao... Conselheiro ministro Vieira de Melo e também as demais divergências já abertas uh, pelo conselheiro Maia. Eu acompanho integralmente a senhora relatora, entendo, assim como já entendeu uh, a, tanto a corregedora quanto o conselheiro Mauro, quanto a conselheira Salize, que o juiz é o gestor da unidade jurisdicional dele e a ele cabe sim estabelecer todos os parâmetros para melhor. Desenvolvimento de todas as atividades jurisdicionais em prol do jurisdicionado, porque é ele o destinatário de todo o nosso trabalho. E se assim ele não o faz, obviamente chegamos a um momento de caos, cabe ao gestor maior, que é o corregedor, e aqui na pessoa da senhora corregedora nacional de justiça, intervir para que as coisas voltem a caminhar no trilho. E. A questão aqui é de abertura do PAD, exatamente no PAD é que vamos averiguar os motivos pelos quais a vara estava no completo caos. Mas somente por meio do PAD e da instrução é que poderemos. É, analisar e assim decidir da melhor forma. Quanto ao afastamento das funções, em razão de esses minuciosos detalhes e fatos colocados aqui pela senhora corregedora, entendo também que é medida salutar para que a, a, vara, possa, a vara das execuções penais possa ser gerenciada. Porque mantivermos o, o, o juiz que há 20 anos está lá e não conseguiu estabelecer minimamente uma gestão no local, onde o tribunal lhe dá um, um auxílio, um mutirão, e dos cinco meses que o tribunal, assim, o estabelece, três ele se afasta, então é muito difícil retomarmos um caminho para eh, sanearmos a vara. Nesse sentido, senhor Presidente, mais uma vez, rogando vênia as divergências apresentadas, eu acompanho integralmente a senhora Corregedora. Pois não, conselheira Jane Granzotto. A conselheira Salida Sanchotene eu anotei certo, a instauração sem afastamento. É, conselheiro Rígido Baiquei. Todos, todas. É, inicialmente acompanho o voto da eminente relatora no que toca ao afastamento da tese da decadência e também aqui da prescrição, na medida em que, é, com a devida vênia, até procurei a, a, o precedente mencionado por nobre advogado, a quem cumprimento a, pela sustentação oral e também ao. Ao, ao, ao representante da associação, é, mas é, eu vou fazer a defesa do voto do eminente conselheiro Mário Freitas, Márcio Freitas, que foi o relator desse caso mencionado, né? É, sua Excelência no, no, no seu voto é, jamais mencionou que o início do prazo prescricional é do início da correição, né? Confirmei aqui. No voto de Sua Excelência, até fez menção de que o prazo em tese correria após a realização da, da correção. Então, é, não havendo fundamento jurídico, até é, em termos de precedente da decisão desse Conselho, também afasto a tese da prescrição. E no tocante ao mérito, tendo em vista a gravidade das imputações colocadas no eminente voto da. Nobre Corregedora Nacional, eu acompanho o voto de Sua Excelência, mas quanto ao afastamento, também pelas razões já expostas anteriormente, pelos que me antecederam, vou neste ponto também acompanhar o é, conselheiro Mário Maia. Portanto, presidente, na linha de se instaurar, processo sem o afastamento. Não. Um voto, Sua Excelência, conselheiro Márcio Luiz Freitas também tal qual o conselheiro Richard de rejeito as preliminares de prescrição e decadência, quanto à decadência inclusive porque esse fato a, a investigação começou autonomamente aqui no CNJ começou a partir de uma investigação do CNJ e quer me parecer que nesses casos não é possível se falar em decadência porque a competência seria concorrente uh, e quanto à prescrição na forma do artigo 24 da resolução 135 ela começa a correr a partir da data em que se tornou conhecido o fato que é nos mesmos moldes da 8.112. A partir do momento que a administração toma conhecimento do fato, passa a correr a prescrição. Então, tendo em vista o prazo em que ocorreu a inspeção, somente ao final da inspeção é que efetivamente se pode falar do início do prazo prescricional. Portanto, eu rejeito. Já em relação ao mérito da discussão, eu vou pedir venha a Relatora e ao conselheiro Mário, vou acompanhar o voto divergente do ministro Luiz Felipe. É, eu não desconheço aqui a gravidade da situação, mas o que quer me parecer é que essa situação extremamente grave não foi é, causada pelo, propriamente pelo magistrado, ou se foi em alguma medida, isso não me parece estar suficientemente delineado. Acho que. É, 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 para caracterizar uma infração disciplinar, é preciso o um elemento subjetivo. Quer dizer, não, não basta uma mera omissão ou uma mera uh, administração culposa, né? onde ele talvez não tenha sido suficientemente eh, diligente ou suficientemente apto na, na condição de gestor da unidade jurisdicional, num ambiente onde, eh, mesmo após a. a a divisão daquela unidade em outras três unidades, a situação continuou. Eu, eu me recordo que eu estava como juiz auxiliar na Corregedoria Nacional em 2019, e a Corregedoria chegou a fazer uma correção extraordinária no sistema, eh, nas varas de execução penal em Manaus, a pedido do DMF, exatamente porque a situação, em 2019, portanto, dois anos após aquela primeira inspeção, continuava muito problemática. Então, não me parece que é, seja possível imputar, tão somente a esse magistrado, todos os problemas da execução. É, por essa razão, por não ver, assim, é, é, suficientemente aclarada a, a, a responsabilidade dele, pessoal, na, na condução desses fatos, é que é, eu acompanho o, o voto do, o divergente do ministro Luiz Felipe. É, Como voto do conselheiro Giovanni Oslo, Senhor Presidente, minha saudação a todos e todas. Neste caso, eu não posso deixar de acompanhar a corregedora em relação aos fatos que foram identificados em 2017. Também, por outro lado, não se pode deixar de reconhecer que houve uma transformação significativa na situação de fato, ainda que com a intercorrência de outras variáveis externas relacionadas à atuação do Tribunal, estrutura, a posterior divisão da unidade. Mas várias ou todas as circunstâncias identificadas em 2017 são circunstâncias que ensejam a apuração da responsabilidade do magistrado em grau maior ou menor, e isso apenas com o procedimento administrativo vai se poder dar a devida dimensão. Então, nesse ponto, acompanho a corrigedora em relação à abertura do procedimento, mas sigo a divergência em relação ao não afastamento da unidade, por diversas razões aqui já trazidas, seja pela elevada especialidade da atividade naquela unidade. Seja também especialmente pelo fato de que nós estamos tratando uma situação que ocorreu há quatro anos atrás, ou cinco anos atrás, e que hoje, obviamente, não me parece que a presença do magistrado, de alguma forma, vá obstar ou impedir a devida apuração dos fatos. É como o voto, senhor presidente. Pois não. É, como voto, V. excelência conselheiro Cidemadruga. É, senhor presidente, é em relação às preliminares, a eh, decadência, se falar em decadência é tecnicamente incorreta. Seria tratar-se de prescrição e como bem disse o conselheiro Márcio, ao final a contasse a final da inspeção. Afastadas as preliminares, eu entendo correta eh, o posicionamento da ilustre corregedora, como sempre, que é, procedeu à inspeção, procedeu à correção, junto com o DMF, fez, é, observou, fez um relatório extenso, observou a questão do multirão. Nós aqui falamos em que uh, o magistrado lá se encontra há 20 anos, e há 20 anos o problema persiste, com uma pequena melhora, me parece, de uns tempos para cá. Essa proatividade, como mencionou o conselheiro... Mauro, é, fico eu a perguntar se não se deu justamente em função da inspeção do CNJ ou da própria abertura de procedimento disciplinar pelo tribunal, que acabou uh, sendo arquivado. É, mas entendo também, por outro lado, que, como. Uh, essa situação de descontrole há 20 anos a quem vamos imputar aí eu discordo aqui do no, no, no nobre conselheiro aqui que me ladeia vamos deixar durante 20 anos essa situação correr sem nenhum tipo de é, imputação a absolutamente ninguém então uh, ninguém tem culpa na gestão administrativa inclusive está aqui na ementa da senhora corregedora Presença de elementos indiciários de falhas reiteradas de gestão administrativa e de gestão processual na condução das atividades de vara. E digo mais, senhor presidente, a, o afastamento é, é indevido, me parece, Eu não digo irregular, não digo ilegal em absoluto, mas nós que lutamos, e me permita mais uma vez adentrar na questão das críticas ao judiciário, nós que lutamos e explicamos. A uma série de órgãos e ao público que muitas e muitas vezes, todos nós aqui, sem exceção, tenho certeza, tiramos férias para colocar nosso gabinete em ordem. Quando falam das férias de 60 dias, quantas vezes eu mesmo, antes de tomar posse no, no CNJ, fui obrigado a, a dispor de praticamente 15 dias das minhas férias para poder botar o gabinete em ordem e jamais me afastaria no momento de caos em que se encontrasse. O meu gabinete, uh, ainda que eh, eh, não me sentisse totalmente culpado. Vejam que o magistrado labuta por ali há 20 anos. Ainda assim, eh, senhor presidente, eh, considerando que eh, há uma, parece, um movimento de maior responsabilidade e de maior, vamos dizer, Envolvimento do magistrado com a questão periclitante que se trouxe aqui, eu também dei uma passada nos olhos do relatório de 2017, situação por demais gravosa. Entendo que, diante da especialidade dele, ele não deveria ser afastado. Mas lembrando a todos, inclusive, pedindo venha, que se trata aqui. De elementos indiciários de justa causa para abertura de PAD. Não estamos julgando magistrado nesse momento. Não há julgamento, não há pré-julgamento. Há verificação de elementos indiciários para a instauração do PAD. Indícios de autoria, que são inegáveis. Então, eu peço, Vênia, para discordar do eminente ministro Vieira de Melo, a. Ah, acompanho em parte a senhora, relatora, a senhora relatora a parabenizo pela inspeção pelo relatório brilhante e concordo diante da experiência e vamos dizer da nova conduta vamos dizer proativa do magistrado e não afastá-lo nesse momento muito obrigado é obrigado. com voto da vossa excelência o conselheiro Marcos Vinícius excelentíssimo presidente Senhoras e senhores conselheiros, de forma muito sucinta, é, é, me sinto contemplado, sinto-me contemplado pelas razões já, já apresentadas, no sentido de afastar te as teses da decadência e da prescrição. Do mesmo modo, penso que restam presentes os indícios é, que motivam a instauração do PAD, porém, que atina a proposta de afastamento, pedindo todas as vênias à corregedora. sigo o entendimento esposado pelo conselheiro Mário Maia, no sentido de negar o afastamento. É como voto. Como voto, Vossa Excelência, conselheiro Marcelo Perto. Senhor presidente, sem maiores, maiores delongas, eu é, acompanho a relatora em relação ao afastamento das preliminares de mérito. No entanto, peço Vênias para acompanhar o conselheiro Mário Maia é, no que diz respeito à, à convergência parcial, afastando a, a cautelar. Para afastar o. Eh, mantendo o magistrado no seu ofício, considerado o tempo transcorrido e a progressão que foi eh, constatada, tanto pelos advogados, como também pelas manifestações que me antecederam. Assim voto, presidente. Pois não. Como vota o conselheiro Luiz Fernando Bandeira de Melo? Senhor presidente, senhores conselheiros, eu. É a primeira oportunidade que eu tenho de falar nessa sessão e não podia deixar de mencionar, registrar um voto um de solidariedade, senhor presidente, a meu povo pernambucano e recifense, pelas ah. tragédias verificadas na cidade decorrente das chuvas nos últimos 15 dias. É lamentável aquela situação urbanística que gera, né, que o, justamente quem menos tem é quem tudo perde. É eu não, não podia deixar de fazer esse pequeno registro, mas em relação ao caso concreto, eu também. Uh, voto pela instalação do PAD, porém sem afastamento nos termos do, do voto do conselheiro Mário Maia. Obrigado. Muito obrigado. Eu queria relembrar aqui é, um velho estudo do professor Francesco Carne que dizia que o juiz trava uma luta contra o tempo e o volume de processo absolutamente invencível. Ele não consegue vencer essa luta. Então. É muito importante, quando analisamos um caso desse, comprovar aquilo que o conselheiro Márcio Freitas, acompanhando o ministro Felipe Vieira de Melo, destacou como sendo o dolo, a atividade, ou seja, uma atividade dolosa do magistrado. Em deixar a vara quando está lá há aproximadamente 20 anos. Por que não surgiu esse problema antes desses 20 anos? Então, é, é, concordo, até porque, é, muito embora o juiz não possa ser juiz e testemunha ao mesmo tempo, é público e notório, os fatos públicos e notórios não dependem de prova. A situação no Amazonas sempre foi caótica em relação à execução penal, independentemente de qualquer. A atuação do magistrado é uma externalidade negativa do próprio ambiente de Manaus, do excesso do número de presos, do excesso da criminalidade. E, portanto, eu acresço aos 20 anos que o juiz tem exercício naquela vara o fato de que é muito importante o conceito que o juiz tem na comunidade. E esse juiz tem um conceito na coletividade muito, um conceito muito positivo. Então eu vou acompanhar o voto do ministro Vieira de Mello pelo arquivamento, que na realidade, pelo arquivamento, votamos o ministro Luiz Vieira de Mello, Felipe Vieira de Mello, o, mini, o, o conselheiro Márcio... O conselheiro Márcio Luiz Freitas, e eu. Então, esse arquivamento, ele se soma, de alguma maneira, ao não afastamento, porque o arquivamento ele é mais do que o afastamento, ele é uma, uma tese continente que está contida o não afastamento. Então, o resultado do julgamento, ele se adstringe ao seguinte, o conselho, por unanimidade... Ele votou pela instauração de processo administrativo disciplinar em desfavor do magistrado, aprovando desde logo a portaria de instauração do PAD, e, por maioria, decidiu não afastar o magistrado das suas funções, vencidos os conselheiros é, Maria Tereza de Assis Moura, é, a conselheira Jane Granzotto. E só lavrará o acordo. Aqui nós só divergimos do afastamento. Pois não. É, dúvida, é, é por maioria a é, abertura do PAD, né? porque tem três votos pelo arquivamento. Acho que é. você. É, é, por maioria. Tá, vossa Excelência proclamou por unanimidade. Por isso só. É, tá. é não, porque precisa de maioria absoluta. Precisa de maioria absoluta para chorar. E temos. E tem maioria absoluta. Temos, temos, é. Então, o Conselho decidiu por maioria absoluta pela instauração do PAD e a aprovação da portaria, vencidos os ministros Luiz Felipe Vieira de Mello, Márcio Freitas e o ministro presidente, e também, por maioria, decidiu não afastar o magistrado de suas funções. Presidente, eu, eu, eu gostaria de de acompanhar o voto de Vossa Excelência. Pois não. Então, continua sendo por maioria, é? e, e vencidos é, com relação ao arquivamento, ministro Luiz Felipe Vieira de Melo, conselheiro Márcio Freitas, conselheiro Mário Maia e o presidente. E por maioria, é, não afastar o magistrado das suas funções. Lavrará o acordo, agora que. É, como a, a lavrará o acórdão o conselheiro? Permanece. Só, só perdeu no afastamento? É, é. Não, porque lá no Supremo, os ministros que pedem qualquer pedaço não querem lavrar o acórdão. Não, o que, se quiserem, eu posso não, lavrar o um acórdão fazendo menção. Lavrar o um acórdão fazendo menção no afastamento. ao não afastamento. Não lhe incomoda aí a sua. Não, Assim de jeito fica. Não. Então fica lavrar o acórdão, ministro ministra é Relatória. Senhores conselheiros, senhoras conselheiros, hoje nós não poderíamos deixar de registrar dia 7 de junho, que é o Dia Nacional da Liberdade de Imprensa. A imprensa profissional, como todos nós sabemos, cumpre no Brasil um papel relevantíssimo de fiscalização do poder público e, principalmente, dando luz aos fatos que envolve o país. E o Brasil realmente precisa cada vez mais de imprensa livre para ajudar a formação da cidadania. A Constituição brasileira assegura a liberdade de imprensa. É, um país melhor necessita sempre de uma imprensa livre. E como eu já disse recentemente, em um país em que não vela, não se vela pela imprensa livre, a democracia é uma mentira e a Constituição é apenas uma folha de papel. Eu fiz uma exposição, os jornais os principais jornais fizeram uma grande exposição no Museu do Supremo sobre as principais notícias que eles estamparam durante anos nos seus periódicos. Então aproveito para lembrar que nós estamos realizando até o começo de julho uma exposição no Supremo Tribunal Federal em parceria com a Associação Nacional de Jornais, a NJ, chamada Liberdade e Imprensa, o papel do jornalismo na democracia brasileira. E são 20 painéis que reproduzem os anúncios publicados pelos jornais associados da ANJ nos últimos anos em defesa da atividade jornalística e dos jornalistas. De modo que eu convido a todos a todos aqui presentes e a todos aqueles que desejarem a visitar essa exposição que está no Museu do Supremo, agendando pelo site essa visita. Parabenizo a nossa imprensa brasileira e os seus profissionais do jornalismo pelo trabalho sério que vem desempenhando no nosso país e devemos a eles uma salva de palmas. Temos pouco tempo para comemorar e muito para trabalhar. Chama julgamento O pedido de providências 278. A relatora é a conselheira Maria Tereza Sismora E é, haverá sustentação oral pela requerida, o advogado Eugênio Gonçalves da Nóbrega. Está presente? Não está presente. Vai entrar pelo. E, e a advogada, a doutora... Samara de Oliveira Santos Leda. Então, Maria a Conselheira Maria Teresa tem a palavra para fazer aquele primeiro encaminhamento. Aqui, eh, senhor presidente, a questão é, é a, em tese, né, é, a conduta da magistrada. Que não teria agido com diligência, é, porque o preso teria, a pessoa, o réu, teria ficado preso por quatro anos, praticamente, sem julgamento definitivo, vindo depois a ser solto e absolvido. Não é? É, eu, por esse motivo, depois eu explicarei no meu voto, eu estou é, votando pela instauração do procedimento administrativo. Então, eu concedo a palavra à doutora Samara de Oliveira, que está na tribuna. Boa tarde a todas e a todos. Senhor Presidente, Ministro Fux, Senhora Corregedora Nacional de Justiça, Ministra Maria Tereza, Senhor representante da Ordem dos Advogados do Brasil, Dr. Daniel Blume, Senhor representante do Ministério Público Federal, Dr. Alcides. Senhor Secretário Geral, Dr. Walter, senhoras conselheiras, senhores conselheiros, servidoras, servidores, demais presentes aqui. Aproveito o ensejo, primeira oportunidade que eu tenho para falar, para cumprimentar os novos membros desta casa e pela recondução do conselheiro Marcos Vinícius. Obrigado. Em primeiro lugar, quero parabenizar o relatório absolutamente leal ao que consta nos autos e agradecer a oportunidade de mais uma vez fazer uso da palavra nesta casa, o que para mim é uma grande honra. Bom, esta reclamação, ela objetiva avaliar eventual violação de conduta por parte da requerida por excesso de prazo num processo de custódia. Inicialmente, logo de início, a gente destaca, a defesa destaca que a magistrada, Excelência, acumulava duas comarcas, comarcas do Conde e de Caporã, até 2018, com um acervo de quase 10 mil processos. E que descobriu, em setembro de 2018, ela tira férias e descobriu em seguida, em novembro de 2018, a neoplasia, quando se afastou para tratamento de saúde. Voltando em 2019, ainda com sessões de quimioterapia. O processo ficou paralisado, é, Excelência, portanto, entre 8 de maio de 2018 a 26 de abril de 2019. Lembrando que em setembro deste ano ela tirou férias e em novembro ela se afasta para um tratamento de saúde, para tratar uma, uma neoplasia maligna. Bom. Câncer, isso, excelência. Não obstante... Isso. Não obstante... Muito obrigada. Não obstante, conste a informação é, que, os, que o processo estava com conclusão desde maio de 2018, a verdade é que, conforme certidão da lavra do técnico judiciário Irlei de Souza Carneiro, que consta no ID Excelências 4516419, o processo só foi concluso para o gabinete da magistrada quando ela entrou para tratamento de saúde, em novembro de 2018. E não houve, excelências, pedido de arquivamento ou de liberdade provisória nesse período por parte do Ministério Público ou da Defensoria Pública. Mesmo com a saúde debilitada, a magistrada optou por retornar ao trabalho no ano seguinte. Em abril de 2019, e imediatamente, ao ser procurada pelo defensor público, o que aconteceu? A mãe do réu procurou a defensoria pública para falar o que estava, para perguntar por quê que, o, que o, o filho dela ainda estava preso. Foi quando a defensoria pública acionou a magistrada que já tinha retornado e ainda estava em sessões de quimioterapia, repito, e ela imediatamente concedeu a liberdade provisória. Vale ressaltar, excelências, que tanto a instrução como o interrogatório foram feitos por magistrados distintos. Então, não apenas essa magistrada atuou no feito. E mesmo, e, e voltando à, à liberdade provisória dada pela magistrada. Mesmo com a liberdade provisória, a defesa salienta que o réu não foi posto em liberdade, porque ele havia praticado outros crimes no estado de Pernambuco, crimes por tráfico de droga, associação para o tráfico de homicídio hediondo, grupo de extermínio. Conforme isso tudo, conforme vasta documentação acostada aos autos, para além disso, a defesa chama a atenção, excelências, isso é muito importante, para a situação de distribuição desproporcional à força de trabalho, exatamente pelo excesso de processos que a magistrada acumulava. A defesa repete, desculpe a insistência, quase 10 mil feitos. Duas comarcas e quase 10 mil feitos. Só na comarca de Caporã... De titularidade da reclamada eram 5.500 processos, com quadro, excelência, de funcionários absurdamente deficitário. Ela possuía apenas três servidores. Só em 2018 ela foi designada praticamente o ano inteiro, conforme portarias 877 e 1358, para responder também pela comarca do Conde. Que somando, como já dito, totalizam mais de 10 mil processos. Nessa linha de argumentação, Excelências, Nobre Corregedora, é o voto vencedor pelo arquivamento na origem, do desembargador Joás de Brito, que aqui eu peço licença para ler rapidamente apenas um trecho do voto. A comarca da qual é titular a reclamada. Tem um acervo relativamente significativo de demandas. Com afastamentos da titular, vários foram os magistrados que, em substituição, atuaram na unidade. Essas circunstâncias, em conjunto, devem ser sopesadas, porque, naturalmente, contribuíram para uma maior distensão do íter processual. Oportuno registrar que a investigada, regressando de um dos afastamentos para tratamento de saúde, tão logo aferiu e vislumbrou excesso de prazo da custódia outrora decretada, cuidou de revogar a prisão. De natureza preventiva, decorrente de decisão indiscutivelmente fundamentada, lançada a partir de elementos idôneos e concretos, contra a qual não houve o manejo de habeas corpus ou de recursos, ordenando fosse o réu imediatamente. Posto em liberdade. Destaque-se da mesma forma que, durante o curso do processo, nem o MP, tampouco a defesa, cogitaram qualquer sorte de inconformismo com eventual excesso de prazo. Absolvido o réu, daquela resposta jurisdicional, também não manifestou em resignação o órgão acusador. A meu juízo, então, não há conduta no agir da juíza reclamada representativa de violação aos deveres esculpidos no artigo 35, inciso 2 e 3 da LOMAN, a justa excelência, enquanto atuando nitidamente no propósito de prestar a jurisdição. Eventual retardo no custo do processo, evidentemente. Torne-se a realçar, não decorreu de ato de vontade da reclamada Fecho Aspas. Esse é o voto vencedor pelo arquivamento do PAD, Excelências na Origem. Pois bem, não obstante a análise detalhada do feito na origem, é, entendendo pelo seu arquivamento, o feito foi impulsionado de ofício no âmbito desta Corregedoria Nacional, sem que houvesse excelências, nenhum. Fato novo. Data máxima vênia. e existe justa causa para a deflagração de qualquer procedimento disciplinar. Inclusive, esse é o primeiro é, procedimento disciplinar ao longo de duas décadas de, de dedicação à magistratura. Conforme reiterada a jurisprudência dessa casa, em âmbito disciplinar é necessário que se leve em conta o caso concreto, a situação logística do juízo e o elemento subjetivo da conduta. Do magistrado, para a demonstração, excelências, do excesso injustificado que não ocorreu, data máxima vênia, no caso concreto. Senhores, resta evidente que a questão do Tribunal de Justiça do Estado da Paraíba é estrutural, inexistindo justa causa ou razoabilidade para instaurar um processo administrativo em face da magistrada. Razão pela qual. A defesa pugna pelo seu arquivamento e, como disse é, o senhor presidente ministro Fux, agora há pouco, citando Carnelucci, o juiz trava uma luta contra o tempo e o volume de processo. É, com estas palavras, a defesa espera que este conselho retire nesta tarde a espada que pende sobre a cabeça da magistrada. Muito obrigada. Muito obrigado, doutora Samara. O doutor Eugênio entrou também agora no vídeo, também dispõe do tempo de dez minutos para sua sustentação. Obrigado, senhor presidente. Cumprimentando a Vossa Excelência, cumprimentando a eminente relatora, a corregidora nacional, ministra Maria <laughs> Tereza, mas as demais conselheiras e conselheiros que compõem este colêndio colegiado. Serei breve, senhor presidente. É, só para reforçar a brilhante sustentação proferida pela doutora Samara, que é, não só é, antecedeu, mas já me auxilia e auxilia o andamento do, do trabalho do Conselho nessa sessão, dada a, a competência que se ouve é, na exposição da matéria. Só para repisar, senhor presidente, que a juíza, doutora Daniele para além da questão de saúde, que a acometeu exatamente no período onde se aponta a paralisação do processo, ela tinha, em conjunto com a comarca de Caporã, com a comarca do Conde, onde foi, inclusive, é, vítima de ameaça de morte, tendo sido é, recebido proteção policial armada, escolta armada, a, em decorrência da atuação que teve na referida comarca e isso obviamente é, afetou a sua o seu quadro de saúde agravando ainda mais o é, um problema de neoplasia bilateral que a acometeu estando atualmente é, graças a Deus é, recuperada mas muito objetivamente o presidente na esteira do que disse há poucos instantes o conselheiro Márcio e Vossa Excelência também, senhor presidente, aprova nos autos, no ID 4619843, que o réu Jardel Oliveira da Conceição, que é o réu era, né, o réu no processo que teria ficado paralisado indevidamente, só foi solto, estava preso pelo processo na Comarca de Caporão, mas por outros processos. E só obteve alvará de soltura no dia 26 de agosto de 2019. No ID que me referi há pouco, consta nos autos, documento do próprio CNJ, é, é, atestando que, independentemente da atuação da magistrada Daniele, o réu, é, o então réu, continuaria preso por força de outra decisão em outros processos. Então, não há, não houve na atuação da juíza qualquer elemento subjetivo com intenção de retardar, de procrastinar e prejudicar o réu, de forma alguma. O processo sequer físico que era, sequer estava concluso em gabinete, esteve em cartório durante a maior parte do tempo, tempo este, período esse em que a magistrada também esteve afastada por razões médicas, que poderia, se não tivesse dedicação à atuação jurisdicional, ter se alongado no seu afastamento para tratamento de saúde. Ao contrário, voltou à jurisdição, tentando dar seu contributo para as comarcas onde atua né? e para o Poder Judiciário paraibano. Com essas razões, Sr. Presidente, também lê, trazendo a lembrança, palavras de vossa excelência no inquérito 2482 de Minas Gerais, onde V. excelência com precisão disse: aspas, na verdade, um homem puro que tenha recebido contra si uma denúncia. Ostenta uma nota impagável na sua vida. Fecho aspas. Sr. Presidente, eminente, é Conselho, com essas breves considerações é que se requer a, o arquivamento da, do presente feito, pois não há, absolutamente não há justa causa para prosseguimento da pretensão apresentada pela doutora Corregedoria. É o que se requer, senhor Presidente. Agradecendo a atenção. Muito obrigado, Dr. Eugênio Gonçalves. É, eu concedo agora a palavra à relatora, Ministra Maria Tereza Cismondo para o voto. Muito obrigada. Antes de mais nada, eu saúdo a brilhante sustentação feita pela douta advogada, realmente brilhante na tribuna. É, eu gostaria aqui de começar com um esclarecimento. É, se de fato os elementos dos autos me levassem à conclusão de que a estagnação desse processo se deu durante o período em que a magistrada estava doente. Jamais eu traria um voto aqui propondo a abertura de um procedimento disciplinar contra a magistrada. Né? Todos nós sabemos e respeitamos, é, sabemos das vicissitudes e respeitamos e, e queremos que o juiz esteja com saúde e jamais que o juiz passe a trabalhar estando doente. E ainda mais uma juíza com um problema tal como esse. Jamais me teria passado pela mente trazer um processo deste naipe. Qual é o diferencial deste caso? O diferencial deste caso é que a prisão preventiva foi decretada em 2014. Ele foi preso em 2015. E ficou sem julgamento definitivo por quatro anos, até que a magistrada expediu o alvará de soltura em 26 de abril de 2019, e ele acabou absolvido sem recurso do Ministério Público. Qual é o, o problema? Primeiro, é, lá na origem se arquivou porque não se obteve a maioria absoluta, não que tenha-se determinado de plano que não haveria necessidade, o voto do corregedor e de outros desembargadores, foram pela abertura do PAD, mas não se obteve a maioria absoluta. Aqui, o que se mostra, pelo menos pelo que depreendi do, dos autos, é que o atraso, e foi salientado, o atraso se deu, a maior parte dele, mais de dois anos antes da magistrada ficar doente. Então, só para se ter uma noção, os autos ficaram paralisados em cartório desde desde 22 de agosto de 2017, parado com o réu preventivamente preso desde 2014, quer dizer, decretada a prisão e preso desde 2015 ficou paralisado em cartório de 22 de agosto de 17 até ser feita a conclusão em 8 de maio de 18 e acabou sendo despachado em 19. Então, o que eu trago aqui é que mesmo respeitando e aqui todos nós temos profundo respeito pela saúde da Douta Magistrada, o que constou aqui nos autos é que as licenças para tratamento de saúde dela, que no total foram 104 dias até a aprovação da decisão, sem contar as férias, e isso todos, todos nós temos o direito, se iniciaram, portanto, a partir de maio de 17, quando ela estava ininterruptamente trabalhando na Vara. E durante, o que foi constatado pela corregedoria local. É que estavam conclusos, primeiro parado, e depois foi conclusos, e depois que foi concluso, depois de um tempo da conclusão ainda parado, é que a magistrada passou a sofrer os problemas de saúde, que volto a dizer, todos nós é, respeitamos. Então o que me, me chamou a atenção aqui é que se levarmos em consideração que a pessoa ficou quatro anos preso preventivamente, tendo sido absolvido e mais durante mais de dois anos, mais quase três anos, até que a magistrada tivesse o problema de saúde. Quer dizer, esse período eu não posso justificar, ainda que haja um, um acervo grande, mas em se tratando de réu preso, isso que me Chamou a atenção. Em se chamando de réu preso preventivamente, uma sentença demorar quatro anos, absolvendo, e com um processo paralisado mais de dois anos até o início de algum problema de saúde, é que me parece que se nós considerarmos essa situação uma situação normal, é, fica difícil entender alguma. Responsabilidade por um excesso de prazo absolutamente motivado de alguém preso. Porque se fosse o réu solto, ainda há alguma justificativa, vamos dizer assim, né? O processo tem, tem a vara tem muitos processos, há um acervo muito grande. Mas em se tratando de réu preso com tamanho tempo de prisão, é que eu aqui, vendo o voto do ilustre conselheiro que vai já iniciar a divergência é que eu não posso colocar na conta da doença da magistrada o fato que aconteceu antes disso e ainda que ela tenha um grande acervo em se tratando de réu preso eu não vejo como justificar quatro anos de réu preso com uma absolvição em seguida mas então é por esse motivo que me parece que extrapola uma questão de doença e extrapola uma questão de número de processos ou de vara. Em tratando de réu preso, esta é uma medida que imporia um comportamento diverso do que este. Foi por este motivo que, ao analisar eh, os votos eh, pela abertura ou pelo arquivamento, que não se obteve então a maioria absoluta, é que eu entendi que deveria ser apurado melhor. Através de um processo administrativo disciplinar. Esse é o resumo. Obrigada. Obrigado, ministra Maria Tereza. Vossa Excelência, então, vota pela instauração do processo administrativo disciplinar. Como vota o eminente ministro Vieira de Melo? Senhor presidente, se é, o senhor me permitir e também o, pedindo a licença do eminente ministro Vieira de Melo, é, como tenho, trago um voto divergente, se Pode puder ir, tem a palavra. apresentar, agradeço. Senhor presidente, inicialmente queria é, parabenizar o, o belíssimo voto da eminente ministra Maria Tereza, com a qual concordo quase em 100%, ministra, e peço vênia aqui, então, é, já adiantando, que vou divergir de sua excelência, o que é uma tarefa extremamente difícil, é, também cumprimentar os nobres advogados, o advogado da requerida, cumprimentar também a doutora Samara, que brilhantemente fez a sustentação oral, agradecendo a objetividade de ambos os advogados. É, iniciar, eu, o meu voto tem 12 páginas, não vou cansar, Suas Excelências, mesmo porque eu coloquei no sistema né? o, o meu voto, vou tentar resumir, é, afirmando que o objeto da análise são as supostas irregularidades praticadas pela magistrada na condução de um único processo, um único processo. É, com a devida vênia, não verifico na análise do feito a existência dos referidos indícios para a abertura de um processo administrativo. Penso que a imputação deve ser analisada tanto sob o ponto de vista formal quanto material. Não bastando descrever o fato ocorrido e subsumi-lo ao tipo infracional, é imprescindível que a imputação seja amparada em elementos é, no caso, verificar o porquê do excesso de prazo e a mora na tramitação do pro processo. E aqui trago alguns precedentes. É, sublinho que não se deve levar em conta apenas o tempo da tramitação do processo ou a paralisia pontual do rito. Mas a efetiva ocorrência de situações causadas por desídia dolosa ou reiterada do magistrado no cumprimento de seus deveres, conforme vasta jurisprudência, inclusive, deste Conselho. Detenho-me, no caso, especificamente sobre a discussão relativa ao tempo decorrido entre o encerramento da instrução processual e a decisão da magistrada que revogou a prisão preventiva do acusado, concedendo-lhe a liberdade condicional com imposição de medidas cautelares. No período entre 30 de maio de 2017 e 26 de abril de 2019, o processo parece, de fato, ter ficado paralisado por aproximadamente um ano. Interstício entre a data da conclusão dos autos e a data na qual a prisão preventiva foi revogada pela própria magistrada, 26 de abril de 2019, ocorre que durante este interregno, a magistrada encontrava-se em gozo de férias. Solicitou licença para tratamento da saúde em virtude de uma neoplasia, o que a levou a afastar-se da judicatura até o mês de março de 2000, digo, junho de 2019, aqui faço a retificação. Também deve ser considerado que durante sua ausência, a titular foi substituída por outros magistrados e não há qualquer registro de que eles tenham autuado no feito. É, imperioso mencionar demais, é como já foi mencionado aqui da bancada, que não foi constatada a manifestação da defesa do acusado ou do Ministério Público do Estado da Paraíba, fiscal da ordem jurídica, sobre o andamento do processo, o excesso de prazo no feito enquanto essa tramitava. Impende considerar também que foi a própria magistrada quem determinou a soltura do acusado após tomar conhecimento da situação, o que revela boa fé em sua atuação e afasta o elemento subjetivo necessário à caracterização da negligência, desídia ou falta de exação. Tenho que consignar também que, mesmo após a ordem de soltura proferida pela magistrada, o réu permaneceu encarcerado em razão de ordem de prisão exarada nos autos. 2166-39/2015, pelo juiz de direito da Vara Criminal da Comarca de Garaçu, Pernambuco. Conforme se extrai da consulta ao sítio eletrônico do TJ de Pernambuco, aquele juízo determinou, em 9 de setembro de 2015, a prisão preventiva do acusado em virtude da suposta prática dos crimes previstos no artigo nos artigos 157 parágrafo segundo incisos primeiro segundo e quarto do Código Penal combinado com o artigo 244 b do ECA decisão revogada apenas em 22 de setembro de 2019 alvará de soltura expedido em 26 de agosto de 2019 portanto depois da decisão da revogação eh, da prisão pela magistrada requerida o, considero não encontrar-se no presente caso concreto o elemento subjetivo necessário para imputar à magistrada a conduta afrontosa aos deveres de diligência, de dedicação e de não exceder injustificadamente os prazos para sentenciar ou despachar e de determinar as providências necessárias para que os atos processuais se realizem nos prazos legais. Não estou aqui apagando o fato de que o processo ficou parado tanto tempo. Entretanto, temos que verificar o momento em que a juíza tinha a obrigação de despachar o processo, que é a da abertura da conclusão. E, efetivamente, ela é, conduziu os autos do processo, mas a, a, a partir do momento em que foi aberta a conclusão, à Sua Excelência e a esta questão que foi em agosto de 2018 Logo em seguida, ela tirou as licenças para fazer o tratamento, além de se afastar, né, intercalando licenças e férias. Evidentemente, tirou as férias para poder continuar o seu tratamento e ficou evidente na certidão juntada aos autos do processo. Então, considero, a meu ver, que os fatos sobre investigação não decorreram de condutas atribuíveis unicamente à reclamada mas também de um conjunto de fatores externos, alheios à sua vontade, e concluo, portanto, que a decisão do Tribunal de Justiça da Paraíba, que arquivou a reclamação disciplinar à luz da documentação constante no presente pedido de providências, não se mostra contrária à evidência dos autos. Consequentemente, não há justa causa para a instauração do processo administrativo disciplinar, razão pela qual o voto pela improcedência deste pedido de providência, com a consequente não instalação do PAD em favor, desfavor da magistrada. E aqui gostaria de registrar, então, meus votos, minha felicidade saber pelo advogado que a, a requerida está recuperada, mas desejar a ela toda a saúde e que possa voltar com 100% de forças para exercer a judicatura. Obrigado, conselheiro Richard Paiquim. Como vota, Vossa Excelência, Ministro Vieira de Mello? Obrigado, Presidente. É, hoje eu deveria dizer que desde o almoço as coisas não andam muito dentro do seu caminho, Elas é, não andam muito dentro do seu caminho. E digo isso porque somente uma leitura de Kahneman vai me explicar a divergida, Ministra Corregedora, novamente. Mas eu, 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 de fato, vou pedir vênia para acompanhar o voto do conselheiro Richard, Richard porque, de fato, a conclusão para ela foi levada a efeito em 8 de 5 de 2018. Daí nós teríamos um período de quase um ano em que houve a paralisação do feito. E as razões pelas quais chegou em, só em maio de 2018 não estão com o relato sua excelência, o conselheiro Kim, bem definidas nos autos, o que leva a que nós afastemos a subjetividade no exame desse desse aspecto que não se concretiza de uma forma muito evidente. E por outro lado, quando nesse intertício ela se afastou já para tratamento de saúde e algumas é, férias, e outros juízes passaram pela vara e também não é, atuaram no feito. Então, o que a gente percebe hoje nesses julgamentos que nós é, estamos enfrentando no CNJ é que os juízes brasileiros estão passando por uma grande dificuldade pelo acúmulo de serviço, o excesso de responsabilidade e a necessidade de um apoio é, mais efetivo no tocante à concretização coisa que não vejo nos tribunais, que estão bem aparelhados e funcionando adequadamente. Mas é preciso que haja uma grande preocupação, porque senão o adoecimento vai ser é, em percentual muito elevado, porque as responsabilidades são muito altas, o momento é muito grave e o Judiciário tem sido chamado a decidir tudo exatamente tudo. Não é mais uma justiça. É, é, que se possa definir em razão de situações concretas, mas é uma justiça quase integral. Ele tem que comunicar com a sociedade, ele tem que atender a sociedade, ele tem que decidir em prol da, da, da sociedade. Então, ou seja, ele recebe hoje uma carga brutal. Nós todos somos juízes de carreira, nós enfrentamos a carga, ela faz parte do nosso caminho, mas é preciso também que haja uma, é, um apoio. Para que um juiz não tenha que enfrentar duas comarcas com distâncias enormes, é, vazios, são comarcas que não são providas, são comarcas em que os juízes ficam em substituição, ro rodando, alguns se acidentam nesse interregno. Então, eu acho que isso mostra para nós, para o CNJ, a necessidade de um olhar é, importante para essa função tão rele relevante para a democracia brasileira. Então, pedindo, Vênia, por esses aspectos circunstanciais do caso, como também por essa questão é, que envolve a, o momento em que os autos foram conclusos a juízo e os afastamentos posteriores, eu peço, Vênia, eminente corregedora, para acompanhar o voto do conselheiro Richard. É, Senhor presidente, só posso dar uma, fazer Pode. uma observação. É, em primeiro lugar, eu concordo inteiramente com o ministro Luiz Felipe e a corregedoria tem tentado fazer no trabalho de inspeção e pós-inspeção todo um acompanhamento daqueles juízes através da corregedoria que precisem de apoio que precisem de ajuda que eh, não encontram estrutura para julgar e nós anotamos em todos os relatórios de inspeção como os colegas podem verificar que eh, fazemos um acompanhamento pedimos um plano de trabalho e que a corregedoria ajude então o CNJ tem feito este trabalho, o ministro, para que é, conhecedores da estrutura do Poder Judiciário se possa avançar nesse aspecto. Mas aqui, no caso, a informação é de que o feito ficou paralisado em cartório para ir um ano depois à conclusão. Quer dizer, o processo ficou parado, sem andamento. Durante o período em que a magistrada estava atuando ativamente. Então, com uma prisão de 2015, ficou em cartório de 22 de agosto de 2017, parado, até ser levado à conclusão em maio de 2018. E a magistrada iniciou o seu eh, período de tratamento de saúde. Eh, posteriormente a isso é, tanto é que em julho em 2018 pelo pela certidão do aqui ela teve apenas um dia parada de doença de saúde então foi por esse motivo que eu entendi que sendo réu preso é, e eu aqui é, conselheiro richard eu não imputo nenhum elemento subjetivo de dolo longe disso apenas a, a aquele dever de diligência do magistrado ao tratar de um processo de réu preso, né? Então, depois de três anos com o, o processo de réu preso, um ano quase paralisado, é que o feito foi à conclusão. Só isso, Sr. presidente. Eu gostaria de apoiar. Ah, permita, primeiro, eu tenho que me excusar com a eminente ministra corregedora, porque é, por absoluta deferência de sua excelência, eu tenho acompanhado algumas inspeções e alguns tribunais, e sei da seriedade dos atos da Corregedoria e toda a equipe com a qual eu convivi e aprendi a ter uma grande admiração, que há, de fato, essa preocupação da Corregedoria. Mas eu acho que o que eu quis dizer, até para não, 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 não ficar parecendo o contrário, que hoje, como o dia não está muito bento, então o que eu quis dizer é que, de fato, a situação do país está muito... Há uma demanda muito grande sobre o judiciário e nós estamos é, nos esforçando para atender toda a semana, mas louvando, de fato, e por respeito e admiração às equipes com as quais trabalho, por deferência de sua excelência, esse, essa preocupação com os magistrados, de concessão, de oportunidades, de prazos, para que eles é, realize e, e executem suas funções com bastante dignidade e seriedade. Muito obrigado, presidente. Desculpe. Muito obrigado, ministro Vieira de Mello. Eu queria pedir ver aos colegas para fazer uma intervenção, uma de forma lúdica. Eu nunca mais vou faltar almoço, podem ter certeza. E a segunda nunca mais. A segunda é a seguinte: é muito embora eu tenha extraído, feito uma ilação certa feita e que é uma realidade que o homem público que sofre um procedimento ele pena Igual a uma pessoa muito sofrida, porque o próprio magistrado, seu juiz de carreira, 45 anos, eu sei, quer dizer, eu cito eu o que, que pode sentir um juiz que sofra um padre no curso da sua carreira. Eu usei essa, essa expressão, que certamente devo ter extraído de algum livro que li, mas utilizei aqui. É, sem, eu eu sou uma, procuro ser uma pessoa simples, mas eu preciso esclarecer isso, porque isso pode parecer que eu sofri na pele. Eu quero dizer aos senhores que eu fiz meu concurso, fui destacado, Deus me ajudou, tirei o meu lugar, fui promovido em toda a minha vida com merecimento e nunca sofria com uma alma penada no purgatório. Eu sei como que as pessoas se sentem quando elas sofrem essa instauração do procedimento administrativo. É só para explicar que eu não usei isso em causa própria. Não, não é, e eu tenho modéstia necessária para não ter falado isso, mas eu falei para os advogados saberem que eu usei essa frase, deve ter extraído algum livro. Agora, o segundo ponto que eu gostaria de dizer é o seguinte: como juiz de carreira, nós sabemos, e aqui o, o, o conselho Richard Paikin tocou num ponto importante. Nenhum juiz, nenhum juiz de carreira, salvo agora na era digital, controla. Quanto tempo o processo fica no cartório? Não controla, porque são milhões de processos, são milhares de processos. Então você não controla. Se o escrivão não der um impulso, não levar, não abrir a conclusão, o juiz não age. Nesse caso específico, é juiz acumulando. E os advogados, o que, que fizeram? Não entraram nem com o O advogado podia ter feito uma petição se era juíza, o processo está parado no cartório. Quer dizer, o escrivão não falou nada, o advogado não falou nada, não entraram com avescopos. A juíza ficou quatro meses doente, quer dizer, foi antes da doença, mas existe uma realidade que a gente precisa saber que quem, quem percorreu essa estrada, essa, essa ponte por onde passam todas as misérias, que é a ponte da magistratura de primeiro grau, sabe que o juiz não tem condição de controlar isso. Se o escrivão não abrir vista, se o advogado não peticionar, eventualmente o processo fica esquecido. Um ano... Um ano fica esquecido. Eu, eu, eu vou dizer aos senhores: um precedente desse pode ser aplicável aos tribunais. Muitos tribunais seriam punidos por isso. Porque, às vezes, lá, quando eu funcionava na turma do Supremo Tribunal Federal, que as turmas julgam 99% de habeas corpus, julgava os habeas corpus na turma do Supremo, porque os tribunais não julgavam os habeas corpus de réus presos além do prazo legal. E eu me lembro que outro dia, eu, é, nós estávamos discutindo uma questão é, de, de, um, de uma, um colega que fez uma videoconferência com esse um advogado e votou de longe. E aí um colega disse, eu não vou fazer, eu não vou votar contra aquilo que eu faço. Se eu faço audiência por videoconferência, eu não vou proibir o advogado de fazer audiência por videoconferência. Então, se nós do tribunais, dos tribunais sabemos... Que nós não controlamos se não houver uma provocação ou abertura de vista. Eu não vou fazer isso com uma juíza que ela não foi provocada nem pelo advogado, nem pelo escrivão. O processo ficou parado e ela ainda teve uma, uma, uma honorabilidade de provocar, de absolver o réu. E é o que diz a Constituição? O réu que ficou preso por mais tempo do que devia. Pode mover uma ação contra o Estado, mas o Estado só pode regredir se ele comprovar o um elemento subjetivo contra o juiz. Então, como o conselheiro Richard King tocou no ponto, não houve nenhuma demonstração desse elemento subjetivo da juíza. E, e contou ela ainda é, de maneira negativa com a. Com a omissão, com a inércia do escrivão, do advogado, ninguém alertou ela. Porque, quando alertada, ela foi, ainda teve essa ombreadade de absolver o el que continuou preso, porque estava condenado numa outra vara. Então, é, eu, eu, eu acho que nós temos que olhar para dentro de nossos tribunais, para depois olhar para os juízes de primeiro grau. É, esses fatos exatamente me levaram a concordar com o ministro Vieira de Mello, que também não almocei com ele hoje. Mas estou de acordo com as suas razões. Então, eu só me antecipei, porque como eu fui juiz de carreira, conheço as vicissitudes da vida do juiz, eu posso dar esse testemunho, que realmente é muito difícil, e deve ser também, para o MP, se a Secretaria não, não mandar o processo. Lá para o Ministério Público, porque tem é um tempo enorme para dar um parecer. Então, sinceramente, aqui é uma coisa: aqui é o Conselho Nacional de Justiça, isso é uma casa de se fazer justiça também. Então, por justiça, eu acompanho o conselheiro é, Vieira de Mello. Como vota o conselheiro Mauro, Mauro Martins? Senhor presidente, eu. Quem? É que o voto era do. É o conselheiro Richard de ah, Não, o, vo... o voto... Não, sim. Eu também acompanho. Não, o Richard Kim? King... <laughs> não, mas o Richard Kim já votou. A excelência abriu de divergência. Abriu a divergência. eu colhi o voto de Bênus de Mello. Na ordem, eu, eu adiantei meu voto. E agora na ordem é o conselheiro Mauro Martins. Ah, sim, sim. Não, talvez porque o conselheiro já é juiz, eu quis tirar das suas costas, o ministro tem mais suporte para aguentar essa divergência. É, conselheiro Mauro Martins, com vossa excelência. Senhor presidente, eu penso exatamente como vossa excelência colocou. Eu, enfim, as todas as palavras de vossa excelência, também sou juiz de carreira, como vossa excelência sabe, e... E, de fato, é absolutamente impossível para o juiz, no seu gabinete, ter o controle individualizado de cada processo que está no cartório. Se o escrivão não abre a conclusão, claro, o, o juiz pode fazer, deve fazer correções, deve acompanhar tramitar, a, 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 o funcionamento do cartório, mas é muito difícil, de, dentre a, a, a variada gama de atribuições do juiz, estabelecer uma responsabilização nessa hipótese, é, sobretudo por conta de um momento pessoal em que a, a juíza atravessava um problema de saúde gravíssimo, estava né? lidando com a saúde debilitada, o que certamente alterava o seu ânimo, o seu estado emocional, a sua disposição para o trabalho. Não houve provocação, né? parece que a defensoria pública, a defensoria pública não, não, não fez requerimento de liberdade provisória, não entrou com habeas corpus, o cartório falhou e no final das contas é, é, é o juiz que vai responder. Então eu penso exatamente com Vossa Excelência. Eu Vou pedir mais uma vez, Vênia, eminente, é, a Eminente, a corregedora para acompanhar a divergência, Presidente. Com voto a Vossa Excelência, Conselheira Salise Chichotene. Obrigada, ministro. Eu cumprimento os advogados que fizeram uso da palavra também brilhantemente. E vou pedir, vênia a ministra Maria Teresa para, nesse caso, acompanhar a divergência, porque sou juíza criminal também e sei o peso que, que é ter um processo de réu preso na vara. E, e, no caso da magistrada, pelo que foi exposto, ela tinha sob sua jurisdição 10 mil processos duas varas. É, houve uma fatalidade Um conjunto de circunstâncias, como vossa excelência já mencionou a, Ninguém pediu a liberdade A secretaria também Não diligenciou Houve magistrados que sucederam ali também E não, não acabaram não impulsionando o feito E, e houve a situação Da doença, né, que eu acho Bastante delicado E nesse contexto, uma pessoa que já está com uma sobrecarga De trabalho, passa por um processo como esse Então, no período em que o processo Ficou parado, que eu reputo que é aquele ano Em que houve a conclusão, efetivamente porque não se tem notícia de que essa juíza fazia, o que nós já vimos aqui em muitos outros casos, de, de, de determinar a secretaria que não fizesse conclusão de processo que deveria estar em fase de conclusão. É, parece ser um fato isolado. E, por ser um fato isolado, nessa circunstância eu, tô, eu entendo que nós devemos tratar também. Então, eu acompanho a divergência pedindo Vênus à, à eminente corregedora. Como vota a vossa excelência, conselheira Jane Granzotto? Pois não, senhor presidente. Eu, mais uma vez, aqui pedindo vênia às divergências, também sou juíza de carreira, com 32 anos de magistratura, e fui corregedora. Fui corregedora por dois anos, e nos dois anos em que fui corregedora, eu fiz questão de visitar todas as varas. Todas as varas do maior Tribunal Regional do Trabalho do país, que é o Tribunal de São Paulo. E tive uma grata surpresa e que aquela situação em que vivi 30 anos atrás, aquela época 27, 28 quando fui corregedora, a grata surpresa é que eu tive foi a estrutura que o primeiro grau tem hoje. Muito superior às vezes até a estrutura de um gabinete de um desembargador. Então esse foi o ponto positivo, a minha grata surpresa. Que bom assim está. E nas correções fazer também questão de entrar nas secretarias das varas, examinar os processos, entrava no sistema de PJE pessoalmente analisando processo por processo, por amostragem para que conseguíssemos aí uma melhor uh, análise da situação da vara. E o que eu percebo nessa situação em específico é que estamos diante de um caso de má gestão novamente. E uma má gestão que implicou no numa situação extremamente angustiante, que foi um réu preso desnecessariamente. Quem reparará isso? Ah, sim, tem a União que eu fará ou o Estado que fará o, a reparação se for acionado. Mas aqui não estamos nem ainda em, em, no estágio de verificarmos se a juíza tem culpa ou não por essa paralisação, porque a paralisação dos autos acontece. E só poderemos averiguar isso por meio de um PAD. Por hora nós estamos falando em indícios. A responsabilidade disso, eu acredito que só com a abertura do PAD é que podemos é, chegar a essa conclusão. Então, mais uma vez, pedindo vênia às divergências apresentadas, eu vou acompanhar integralmente o voto da senhora corregedora. Muito obrigado, conselheira Granzuto. Como vota vossa excelência, conselheiro Márcio Luiz Freitas. Presidente, é, pedindo vênia à, relatora, à senhora corregedora, eu vou acompanhar a divergência aberta pelo conselheiro Richards, por entender que, nesse caso, é, por mais que a gente possa falar e pensar no dever do magistrado de controlar a sua unidade, de gerenciar a sua unidade, não me parece que o tão só fato de haver um excesso de prazo, eventualmente, ainda que seja numa situação grave de um processo de réu preso, mas que isso por si só possa ser fundamento para a instauração de um processo administrativo disciplinar. Acho que a, o excesso de prazo é um indicativo de que alguma coisa está errada e que numa apuração, eventualmente, você pode verificar que o juiz, quanto mais mente, deixa de apreciar os processos, não vai à vara, que ele não é assíduo, enfim, outras razões. E aí você abre o PAD por conta dessas outras circunstâncias, não necessariamente pelo simples fato de, em um caso, ter havido, eventualmente, um excesso de prazo. E aqui o que me parece é que a, a discussão é muito pontual, de um caso onde por mais que seja grave o fato de um processo de réu preso ter passado uh, uh, alguns meses, oito meses, um ano, parado é, e ainda que ela não tenha iniciado o tratamento, assim o que eu fico pensando é que numa doença grave como essa o tratamento você começa alguns meses após a doença começar a se manifestar. Ela iniciou em 2017, conselheiro. Só para. O, o tratamento. Yeah. E... E falar da sustentação oral a partir de 2018. É. Bom, mas enfim, ainda que tenha Entendi, começado em 2018 né? o tratamento efetivo, a licença pelo tratamento, me parece que antes já devia estar numa situação onde ela estava acumulando, estava com excesso, enfim. Por conta dessas situações e por não vislumbrar a possibilidade de a gente instaurar um processo administrativo e disciplinar. Uh, objetivamente, tão somente pelo excesso de prazo em um processo específico, sem que haja outros elementos que indiquem uh, que a magistrada era omissa, era negligente ou alguma coisa do gênero, eu acompanho o, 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 o conselheiro Richard pedindo que venha a, a, a relatora. Com um voto à Excelência, conselheiro Giovanni Olson. Olson, Senhor presidente, senhoras e senhores, faço inicialmente uma saudação à sustentação da tribuna em relação a esse caso. Nesse ponto, também com a devida vênia, eu vou divergir da nossa ministra corregedora e acompanhar a divergência aberta pelo conselheiro Richard, porque efetivamente houve um retardamento na tramitação do processo, esse é um fato indiscutível, mas não foi mencionado aqui, pelo menos abertamente, que o réu estava preso em outro Estado da Federação por outro crime o que demandou sucessivas precatórias, inclusive para constituir defesa para ele. Isto é, é, quando se observa a tramitação deste processo, é, nós vemos claramente que existe um retardamento, sim, mas eu não consigo ver, particularmente, e aí, obviamente, com, com a devida vênia, indícios de que a magistrada seja responsável por isso, ainda que num período curto. E nós precisamos, a meu juízo, de indícios para instar o PAD em relação a esse, a esse fato houve outros magistrados atuando no feito, houve afastamentos, etc. Foi bem mencionado aqui, o conselheiro Richard destacou esse ponto. A defesa não sustentou, os autos não foram conclusos para ela pelo menos antes da metade de 2018. O Ministério Público também não atuou, pelo menos não requereu nada em relação a isso. E a atuação dela foi dela de ofício após e diga-se de passagem, quando ela determinou a soltura dele, ele permaneceu preso por aquele outro fato em outro estado da federação. Então, me parece que aqui não há nenhum elemento, a meu juízo, com toda a, todas as vênias, que possam é, revelar indícios de uma conduta ser apurada por um parte. Por isso, eu acompanho a divergência, senhor presidente. Como vota vossa excelência, conselheiro Cid Madruga. Senhor presidente, eu queria fazer uma digressão rápida. E até diferentemente de alguns conselheiros que dizem que seguem a corregedora 90% das vezes, mas não o fazem. Eu faço. Mas, brincadeiras à parte, é eu, eu tenho 31 anos de serviço público federal. Atuei na Justiça Federal como analista, diretor, supervisor por seis anos. E comecei em vara criminal. É esse ponto que eu queria destacar. Eu me lembro bem, na quarta vara federal do Rio de Janeiro, em 1990, que réu preso era a maior, a maior das prioridades. Então, quando chegava qualquer processo relacionado a réu preso, era, me perdoe a expressão é, coloquial, era um corre-corre. Então o processo tinha que estar concluído a magistrada, no caso era magistrada, um anos depois eu tive o prazer de conversar ela no tribunal e eu como procurador regional, mas é, prioridade absoluta é o réu preso, a liberdade da pessoa é o bem maior de todos. Então essa é uma questão que não pode ser deixada de levar, de ser levada em conta. E se cair também no precedente aqui, de se dizer que, olha, era eu preso, mas houve realmente um retardamento, mas não podemos imputar isso à magistrada. O sistema de justiça aí não funcionou, a verdade seja dita. Não funcionou a OAB, não funcionou o MP, não funcionou a juíza, não funcionou o cartório. E um cidadão pagou por quatro anos preso algo para ser repensado por todos nós em algum momento. Parabenizo, inclusive a senhora, a senhora advogada pela brilhante defesa. E com base na sua defesa me chamou um fato a atenção: três funcionários. Além de trabalhar na Justiça Federal com essa prioridade de réu preso fora, as hipóteses legais, como por exemplo pagar cem de segurança, uh, eu por dez anos Consecutivos, praticamente consecutivos, à exceção de quatro meses, quando fui promovido por merecimento ao, ao, à Procuradoria do Rio de Janeiro, por vontade própria, passei 17 anos fora. Ah, eu fui procurador legionário por 10 anos e trabalhava, em média, com de 8 a 9 mil processos ao ano. Agora, eu estabelecia. E essa é uma outra questão que deve ficar clara aqui para, para vamos dizer, é, os senhores magistrados e magistradas, essa atenção com o cartório. Evidentemente, concordo plenamente, é, e se tivesse que, a, que aderir, aderiria à divergência inaugurada por vossa excelência, que eu disse bem. É praticamente impossível nós controlarmos o cartório e o escrivão mas há de se si, e eh, eu com 9 mil processos ao ano eu me lembro que eu, quando estava na Bahia eu passava o Rio de Janeiro eu contava no Rio de Janeiro eu passava a Bahia sempre em terceiro lugar perdendo para Minas e Rio de Janeiro Minas e São Paulo que são os maiores colégios eleitorais do país mas dando a orientação ao cartório sim de que réu preso HC MS são prioridades absolutas absolutas então essa é uma questão que não pode passar despercebida. A pessoa presa, ela tem, uh, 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 isso serve para todos nós. Primeira instância e segunda instância. Agora, eu trabalhava com 17 funcionários, daí eu ter falado em três funcionários, uma média de 12 a 17 funcionários. Eu botava até terceirizado, servia um cafezinho para fazer um ofício. E, recentemente, andei pedindo socorro, né, porque eu estou com o gabinete também bastante cheio. Mas, uh, dito isso, senhor presidente, eh, também vejo que esse retardamento, como palavra utilizada aqui pelo conselheiro Olson, eh, efetivamente não pode ser imputado completamente à magistrada. E, com bem disso, Vossa Excelência, eh, a responsabilidade que recai sobre os ombros de um membro uh, do judiciário não é fácil. Eu acompanhei durante dez anos uh, e nunca faltei a uma sessão de julgamento durante dez longos anos de, de eleitoral. Aliás, nunca faltei a nenhuma sessão de julgamento. Até no hospital eu fiz uma sessão de julgamento aqui no, no CNJ. E a, a minha surpresa, inclusive, eles acumularem o eleitoral com as suas varas de origem. Impressiona muito a devoção desses magistrados eleitorais pelo país afora. Então, como não podemos imputar somente à magistrada esse retardamento, eu peço, vênia é, para, é, com todo respeito, é, divergir da eminente relatora, Rara, uma, é uma verdadeira, rara vez que eu faço isso. E aderir à divergência inaugurada pelo conselheiro quem pelo nosso Vieira de Melo e às palavras brilhantes e sábias ditas por Vossa Excelência. Muito obrigado. Como vota Vossa Excelência, conselheiro Marcos Vinícius Rodrigues? Presidente. É, iniciologicamente logicamente, homenageando a defesa, a doutora Samara, como, como comumente, fez uma belíssima manifestação. Estamos diante de um fato que é inconteste, gravoso, é, uma perdurada morosidade processual, uma situação de segregação que parece-me injusta e ilegal, mas eu, eu me filio, até por conduta... É, nesse sentido, nos processos da espécie, ao que o conselheiro Márcio explanou. Temos um fato concreto, uma morosidade processual, e daí deve-se é, investigar as razões que nem sempre são levadas à responsabilidade do magistrado. Então, nos casos da espécie, sempre nos processos é, típicos, analiso se houve algum requerimento do magistrado da corregedoria, demonstrando desestrutura, alguma coisa, alguma situação descontextualizada do, do métier profissional, de modo a justificar esse, essa, essa morosidade. E o, o voto do Conselheiro Richard foi muito feliz quando saiu capitulando situações é, desse processo que, se não justificam, porque não podemos nunca nos quedar, essa justificativa é, excluem a responsabilidade da magistrada é, nessa situação. É, mais de um magistrado atuou no feito, o tempo que o processo ficou disponível nada obstante se tratar de gestão do cartório, o volume de processos que, que a magistrada conduzia, fato inclusive reconhecido pela corregedoria, Local, as diligências que seriam necessárias em outras unidades federativas, é importante linkar essas diligências necessárias, seja interrogatório, citação do réu, porque quando, mesmo depois de quatro anos, a, a, a magistrada deferiu, revogou a prisão, o réu permaneceu preso exatamente por força de outros processos. Então, temos que analisar que, numa certa situação de coincidência, não houve prejuízo. Em concreto, para o réu, há logicamente um prejuízo processual, há uma análise que deve se olhar sistêmica do processo, mas o réu não se, não se livraria solto a despeito do ato da magistrada de revogar a prisão. E aqui é interessante, enfim, logicamente a, a situação da neoplasia que, que in, impacta a pessoa seja durante o tratamento, seja após. Temos que ter muita sensibilidade. A questão é, do que a pessoa fica abatida com a situação como essa, impactada. Geralmente é, é uma análise, é uma sentença de morte que a pessoa avalia de início. Mas eu quero aqui é, é, me restringir a uma situação. Que o, que o conselheiro eh, Richard Paiquim colocou. Uma morosidade exacerbada, quatro anos, e absolutamente nenhum dos agentes do processo se manifestou. Nem a defensoria pública, nem a eventual advocacia privada, nem o Ministério Público como fiscal da lei. Então, houve um erro sistêmico. Acho que vale, inclusive, nesse, nesse processo, nessa, nessa seara, chamar a questão do princípio da cooperação. Entre os agentes, nada obstante ser um princípio que está elencado no Código de Processo Civil, por sua natureza supralegal, penso que o caso concreto sim deve ser debitado. É muito injusto debitar somente a magistrada, uma morosidade tão exacerbada em que todos têm a obrigação de zelar pela duração razoável do processo. Então, pedindo todas as venhas à Corregedoria Nacional diante dessas situações. Eu me inclino e voto no sentido de acompanhar a divergência inaugurada pelo conselheiro Richard Paiki. Muito obrigado, conselheiro Marcos Vinícius Rodrigues, como voto à excelência, conselheiro Marcelo Terto. Bom, senhor presidente, eu sou aqui um testemunho vivo de como o papel não consegue transmitir toda a verdade existente num problema como este, com o qual nos deparamos no momento. É preciso, às vezes, que a advogada venha à tribuna e com excelente exposição, e aqui cumprimento a doutora Samara, né, até porque a recebi no gabinete também, em audiência, ela defendendo os interesses da sua cliente, da associação que representa, e é, eu não consegui, até me inclinei a acompanhar a corregedoria em um determinado momento, porque ainda havia dúvidas. Porque a dúvida, ela sobreviveu no caso anterior, muito embora estivesse tentado acompanhar o ministro Vieira de Mello, mas aqui ela foi suplantada. A dúvida para a instauração do PAD é pro sociedade Na dúvida, vamos investigar. Aqui nós temos um único fato. Ao redor deste único fato, nós temos uma situação peculiar da magistrada, Tratamento de saúde, a vida. Nós temos a mora, que não dependeu só dela, né, nos entraves em comunicações processuais entre a sua comarca e outra no Rio de Janeiro, que tinha um réu sob sua custódia, por um bom tempo. Falamos de quatro anos, mas reduzimos o problema a dois. Nestes, nestes dois, nós constatamos que a magistrada padecia com um acúmulo de trabalho. Que a adoeceu, que a afastou o trabalho, que trouxe outros magistrados para acompanhar esse processo. Esses magistrados também não impulsionaram o processo. Ninguém se manifestou em defesa desse réu, que permanecia preso, ou seja, outro fato importante: o réu, e aqui isso foi me trazido hoje por, por Vossa Excelência, doutora Sabara. O réu permanecia preso por outros motivos, ou seja, não houve um prejuízo concreto à liberdade do, do, do réu. Houve, sim, no meu entender, neste momento, isento de qualquer dúvida a respeito, uma falha sistêmica que envolveu diversas instituições, além da magistrada e da sua escrivania, que pecou também por não levar o processo concluso oportunamente. São por essas razões, excelência, senhor presidente, que peço Vênias, à eminente relatora, para acompanhar o voto do ministro do, do conselheiro Richard, né, muito bem elaborado, acredito que em tempo recorde, né, porque ele nos informou dessa divergência, né, dessa possível divergência, <laughs> um pouco antes da sessão, mas todos nós nos preparamos para ela. E sem qualquer é, dúvida, eu acompanho a divergência, senhor presidente. Muito obrigado, conselheiro Marcelo Terto. Como vota Vossa Excelência, conselheiro Mário Maia? Presidente, acho que tudo já fora dito. Parabenizar a brilhante defesa da advogada. E enquanto os colegas falavam, eu digitava aqui alguns pensamentos. E me veio à mente o, o, a, a seguinte ideia. O sistema de garantias jurídicas das pessoas visadas nos procedimentos punitivos, quaisquer que sejam, no entanto, não opera pela simples força conceitual dos seus próprios enunciados, porque a sua eficácia é algo prático e concreto, que depende do empenho não só dos julgadores, como dos demais agentes do sistema para a sua efetivação. Como o conselheiro Teto mencionou agora. É por isso que a atividade dos juízes, dos tribunais, do CNJ, se torna estratégica e indispensável para a defesa dos direitos das pessoas. A atenção que se requer aos fatos do caso judicial em exame, nos quais o processo e as decisões jurídicas se apoiam ou deveriam se apoiar, é requisito determinante da própria legitimidade dos julgamentos. Da justa compreensão do direito. Mas, ao longo de sua aplicação judicial, o justo processo jurídico e a sua justa causa sofreram e atualmente ainda sofrem encurtamentos de alcance e perda de significados. Então, presidente, eu acompanho a divergência e quero registrar que a situação dos tribunais do Nordeste dos juízes do Nordeste, da Paraíba que eu conheço bem, do Ceará é bem diferente da do restante do país, pelo menos do Sul e do Sudeste. É, outros juízes passaram por lá, advogados, defensores públicos, Ministério Público e se está imputando exclusivamente a magistrada. Essa mora. Eu, então, portanto, acompanho a divergência do conselheiro Kim. Muito obrigado, conselheiro Mário Goulart Maia. Agora, colho o voto de Vossa Excelência. Presidente, é verdadeiro... Pois não, presidente. É. O lado ruim de votar por último é que todos os bons argumentos já foram usados aqui no debate, ainda mais tendo debatedores de tão alta qualidade como temos aqui mas não poderia deixar de registrar a qualidade da de defesa feita da tribuna pela doutora Samara, que aliás é habitual, né? e ao mesmo tempo em que, não vou evitar repisar todos os diversos argumentos que já foram usados aqui, tanto a neoplasia da doutora Daniele, como a questão da, das diversas substituições da na Navarra, a questão da outra prisão, que a vida em Igarassu, Pernambuco, né? bem como a, a ausência de peticionamento de qualquer uma das partes, seja o Ministério Público, Defensoria, etc. Parece, à luz de todos esses elementos, que realmente neste caso aqui não temos justa causa para instauração de processo disciplinar, razão pela qual acompanharei o conselheiro Richard Pinoveni, a corregedora, e devo dizer, senhor presidente, para, para responder a leivosias que houve-se por aqui no plenário, que no voto anterior eu acompanhei a nossa corregedora pela instauração do PAD. Essa é a primeira divergência frontal, digamos assim. Esse estigma tira a independência, tem que tirar isso para lá. Então, eu proclamo resultado: que o Conselho, por maioria, julgou improcedente o pedido de instauração de processo administrativo disciplinar em desfavor da magistrada. Nos termos do voto divergente do conselheiro Richard Paikin, vencidos no voto. É, os conselheiros e a, é, Maria Tereza de Assis Moura e, e Jane Granzotto. E com, esse, com essa proclamação, em razão... Não. Pelo... Ah, não. não está nada fora de ordem, mas a Ordem dos Advogados do Brasil pede a palavra constitucionalmente concedida... Para saudar o nosso bastonário Beto Simonetti, que se encontra nesse plenário ah, e que é o titular desta cadeira, e a quem eu agradeço pela oportunidade de desfrutar com vocês essas lições de direito. Nessa oportunidade, o AB também parabeniza os jornalistas aqui presentes é, pelo Dia da Liberdade de Imprensa, e assim o faço na presença do meu presidente, que é um, um bastonário não só da advocacia, mas dessa liberdade de imprensa porque desculpem, desculpem a redundância a liberdade de imprensa ela é fundamental inclusive para a liberdade humana sem a liberdade de imprensa a liberdade humana está comprometida muito obrigado meu, meu presidente pelas o palavras o presidente Simone está muito bem representado aqui pelo Dr Anel então eu agradeço a colaboração de todos as senhoras e senhores que estão presentes aqui desde o início da sessão, e nós temos uma outra solenidade, e eu declaro então encerrada a sessão.